Esteja à vontade. Bom dia a todos. Cumprimento os senhores ministros. Doutora Lucineia Alves Ocampos, Superadora-Geral do Trabalho, seja bem-vinda. Senhores advogados, senhores servidores, declaro aberta a sessão da subseção 2 de dissídios individuais. Franquei a palavra aos senhores ministros. Ministro Douglas. Senhor presidente, de maneira muito breve, apenas para dois registros. O primeiro, de cumprimentos à Vossa Excelência pela exitosa jornada que empreendeu semana passada em Salvador. Vossa Excelência vem como gestor nacional da política de conciliação do Judiciário Trabalhista, desenvolvendo um trabalho notável, prestando um serviço público da mais alta relevância, e por isso Vossa Excelência merece o nosso aplauso. Esse era o primeiro registro que gostaria de fazer. E o segundo, presidente, é para dizer que, na semana passada, tomou posse a juíza Noêmia Garcia Aparecida Porto na presidência da ANAMATRA, Associação Nacional dos Magistrados da Justiça do Trabalho. Eu conheço a juíza Noêmia há muitos anos, sei dos muitos talentos que ornamentam a sua personalidade e estou absolutamente convencido de que terá ela condições de conduzir os destinos da nossa Associação Nacional com muita maestria, com muita competência, no biênio que se iniciou. A solenidade foi muito prestigiada, eu, infelizmente, não pude participar, mas sei que colegas, inclusive do TST, estiveram presentes, entre os quais a ministra Maria Helena Malman, que já presidiu a ANAMATRA em eras prescritas, mas o fez também com muita dedicação e com muito brilho. Portanto, presidente, eu gostaria de solicitar o registro em ato e os cumprimentos a juíza Noêmia, a diretoria empossada. Ministro Douglas, pois não, ministro Emanuel. Senhor presidente, na esteira do que falou o ministro Douglas, a respeito da ministra Maria Helena, eu gostaria também de fazer um registro a respeito de sua excelência, que ficou mais experiente nessa última semana. Tivemos a felicidade de tê-la aniversariando junto com seus colegas de tribunal, sua família. E nós gostaríamos, nesse registro, de desejar à ministra Maria Helena que, no dia do seu aniversário, ela continue sendo essa... E daqui por diante, continue sendo essa figura fantástica de colega, de amiga, de mestre, de... Enfim, de mãe, de esposa, que tem sido até os dias de hoje. A ministra Maria Helena, o nosso abraço muito, mas muito cordial, e expondo a nossa felicidade de tê-la como colega aqui no TST. Parabéns, ministra Maria Helena. Isso, Alexandre. Presidente, me associo às manifestações, tinha ainda há pouco falado com a ministra Maria Helena. Falei, Maria Helena, você não fez aniversário agora? Ela falou, não, foi mês passado. Que demonstra a humildade dela. E, enfim, senhor presidente, eu tenho processo para retirar de pauta. Ministro Alexandre, vamos só terminar essa parte inicial, por favor. Doutora Luciné. Senhor presidente, o Ministério Público e eu também associo aos cumprimentos. Obrigado. Obrigada. Ministra Maria Helena quer se manifestar? Eu agradeço, em primeiro lugar, eu agradeço as palavras, a referência feita para o ministro Douglas, e também me associo à manifestação dele, desejando à Noêmia uma gestão com muito sucesso. E, em especial, porque é uma grande expectativa em relação à pessoa dela, não só pela magistrada que é, mas também porque, depois de 1999, nós voltamos a ser presididos na nossa associação por uma mulher, e agora por uma mulher de Brasília, da 10ª região. Nós tivemos na história da ANAMATRA a Ilse, que era da Bahia, eu e a Beatriz Lima Pereira, de São Paulo, e agora a Noêmia, de Brasília. Então, é uma alegria muito grande. Não, a Eliette não chegou a ser... Não, é um paralelo, mas a Eliette teve uma destacada atuação na MB, mas não chegou a presidir a ANAMATRA. Mas, então, eu desejo à juíza Noêmia muito sucesso.
Em relação aos votos do ministro Emanuel, do meu colega, agradeço sensibilizada. E, de fato, o ministro Alexandre perguntou sobre o meu aniversário e disse que foi no mês passado. E ele não... para tentar desviar a atenção dele, mas eu recebo com muita alegria os cumprimentos. Obrigada a todos. Muito bem. Doutor Mozart. Senhor presidente, em nome dos advogados presentes também, elastecemos e aderimos às congratulações. Obrigado. Ministra Adelaide. Senhor presidente, muito rapidamente, como envolve essa questão de gênero, eu não poderia deixar de fazer uma manifestação, nem que seja rápida. Nós tivemos a honra de estar presentes ali na posse da juíza Noêmia, com o presidente da Ana Mata, Vossa Excelência, o ministro Brito, a ministra Maria Helena e vários outros ministros. E foi uma solenidade muito prestigiada. E nós temos muita esperança, né, nessa direção da Ana Mata, assim como a anterior. Quero também aproveitar para propor as nossas congratulações pelo juiz Guilherme Feliciano, pela gestão que ele e toda a direção da Ana Mata realizou na gestão Finda, e desejar uma profícua gestão para a Noêmia, com toda a direção da Ana Mata. E reforçar os meus cumprimentos para a ministra Maria Helena. A ministra Maria Helena é muito querida e aniversariou nesse dia 25. Ela não gosta mesmo. Se depender dela, ela disse que foi mês passado, há dois meses atrás. Mas a ministra Maria Helena, toda a nossa homenagem e votos de felicidade. Vossa Excelência, queria se... Presidente, brevemente, eu também queria me associar às manifestações aqui, tanto com relação à Vossa Excelência, mais do que merecida, como afirmado pelo ministro Douglas, a juíza Noêmia e a colega Maria Helena, que já cumprimentei pessoalmente e renovo aqui os votos de felicidade, senhor presidente. Muito bem. Eu vou, então, vamos determinar que sejam emitidas notas degravadas, revisadas, à doutora Noêmia, ao doutor Guilherme Feliciano e à ministra Maria Helena, para sua memória. E apenas eu pediria licença para agradecer ao ministro Douglas pela referência que fez, e merecida, naturalmente, mas o fato é que, como gestor nacional da política de conciliação na Justiça do Trabalho, nós temos tido avanços extraordinários, não por mérito da vice-presidência, mas por envolvimento e engajamento de nossos colegas de todo o Brasil. Nós temos hoje no Brasil já mais de 80 SEJUSCs, com um trabalho extraordinário que está sendo feito. Na sexta-feira, estivemos em Salvador para assinatura do ato da mediação pré-processual em conflitos coletivos. Nós sabemos que hoje é uma dificuldade muito grande a negociação, por uma série de razões, e nós estamos replicando nos tribunais um procedimento de sucesso da vice-presidência, na época criado pelo ministro Ives, implementado pelo ministro Emanuel, que tem dado um resultado extraordinário. No ano passado, 2018, não tivemos nenhuma greve decorrente de negociação coletiva. Fizemos, dos 17 pedidos de mediação, nós fizemos 16 com acordo integral e um com acordo parcial, sem greve, né, apesar de alguns momentos bastante tensos. Então, esse modelo está sendo replicado no TRT da Quinta Região. E ontem inauguramos no Rio de Janeiro, abrimos no Rio de Janeiro a quinta semana da conciliação da Justiça ao Trabalho. E também noticio que lá eles também já assinaram o ato de mediação pré-processual em conflitos coletivos. Também ontem, na mesma oportunidade, inauguramos novas instalações do SEJUSC, que o ministro Alexandre Leque, Vossa Excelência, de lá. E eu fiquei extremamente surpreso, positivamente, um SEJUSC formatado nos termos da Resolução 74,
e nos moldes, nos parâmetros da resolução, com 20 salas. Então, ficou um ambiente muito agradável, muito bonito, e eu realmente me sinto muito orgulhoso de, aos 38 anos de carreira, poder participar desse processo que está sendo, mais uma vez, a Justiça do Trabalho está à frente, não é? Também com essa iniciativa. Então, muito obrigado, Ms. Douglas, pela lembrança. Senhor presidente. Pois não, ministra Leite. Muito rapidamente, era um comentário que eu fazia na sala de togas, eu não posso deixar de aproveitar o registro do ministro Douglas para acrescentar. Vossa Excelência, eu tive a honra de integrar a segunda turma por mais de um ano com Vossa Excelência na presidência, e quando Vossa Excelência deixou a presidência para ir para a corregedoria, eu não tinha dúvida que Vossa Excelência tinha sido talhado para presidir a segunda turma. Né, tal o equilíbrio, a experiência, a competência demonstrada. Na corregedoria, da mesma forma, parece que Vossa Excelência havia sido talhado para ser o corregedor-geral da X Trabalho. E na vice-presidência, da mesma forma. Né? Então, a conclusão que eu chego está relacionada com a dedicação de Vossa Excelência, como Vossa Excelência bem acabou de dizer, 38 anos de magistratura, né? E desempenha com muita dedicação e com muito gosto. Vossa Excelência é realmente um exemplo de magistrado, de equilíbrio e de dedicação à magistratura. Eu não poderia deixar de registrar. Muito obrigado, ministra Adelaide. E, nesse caso, eu vou pedir notas degravadas, né, porque eu preciso guardar isso também na minha memória. Muito obrigado. Bem, agora vamos às manifestações de praxe. Ministro Alexandre Aga quer retirar um processo de pauta, é isso, ministro Alexandre? Exato, senhor presidente. É o RO 80.005, de 2016. O ministro Douglas me encaminhou um voto divergente, e eu gostaria de refletir sobre ele, então estou retirando de pauta. Vamos ao pregão. Relator excelentíssimo, senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 80.005, dígito 33, de 2016. Esse processo fica retirado de pauta, pedido do relator para melhor exame. Tem mais, senhor presidente. Tem mais? AR 4553, 2017, esse eu estou impedido. Pois não. Não sei se seria o caso de retirar. Eu sou relator, então precisa redistribuir. Para redistribuição, está bem. Vamos ao pregão. Relator excelentíssimo, senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 4553, de 75, de 2017. Esse processo fica retirado de pauta, tendo visto que o relator averba o seu impedimento, será redistribuído no âmbito da SDI. E, finalmente, senhor presidente, para prorrogar a vista regimental do RO 11.640, 2016. Pregão. Relatora excelentíssima senhora ministra Adelaide Miranda Arantes, vista regimental do excelentíssimo senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 11.640, dígito 35, de 2016. Prorroga para a próxima sessão, ministro Próxima Alexandre. Sessão. Também. Prorrogada a vista regimental de sua excelência, ministro relator, para a próxima sessão. Seus ministros, mais alguma consideração? Então, vamos iniciar com os processos de preferência. Eu peço licença aos senhores advogados, mas nós temos que dar preferência ao ministro Emanuel, que está ainda convalescente, teve uma semana afastado, por motivo de saúde, não é, ministro? Então, vamos dar preferência à sua excelência. Primeiro, os processos com preferência dos advogados. Relator excelentíssimo senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO 393, dígito 05, de 2018, em que são partes Banco Bradesco, S.A., e Isis Caliani Pereira da Silva. Está escrito Dr. Mozar Vitor Russomano Neto, não é? Com a palavra o relator. Senhor presidente, senhores ministros, aqui trata-se de recurso ordinário em mandado de segurança interposto em face do acórdão do TRT da 6ª Região, em que julgou improcedente a ação mandamental. Considerando o grau de cognição sumária que se examina o pedido liminar, constata-se que o relator do mandado de segurança analisou a prova documental pré-constituída e concluiu que não ficou comprovada a verossimilhança da alegação do impetrante ora recorrente. É que, ao contrário do que alega o recorrente,
os elementos de convicção trazidos no ato tido por coator permitem concluir pelo correto deferimento da antecipação da tutela reintegratória, pois imediatamente após a cessação do contrato de trabalho foi detectada doença ocupacional, o que ensejou o deferimento do benefício de auxílio-doença acidentário. Cabendo lembrar que o quadro clínico não só atinge o físico da trabalhadora, que é o benefício B91, como afeta o estado psicológico, pois também houve deferimento do benefício B31. Aqui a incidência, senhor presidente, das OJs 64 e 142 da SDI2. Eu trago vários precedentes desta subseção e o voto segue no sentido de conhecer do recurso e negar-lhe provimento no mérito. Doutor Mozart, pretende sustentar? Somente registro, excelência. Senhores ministros, decisão unânime, temos o voto do relator, consignada a presença do doutor Mozart Vitor Sumano Neto. Pregão do próximo processo. Relator excelentíssimo, senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO 22.008, dígito 08 de 2018, em que são partes Itaú, Unibanco, SA e Sindicato dos Bancários de Porto Alegre e região. Está inscrito o doutor Mozart Vitor Russo Mano Neto e o doutor Ricardo Quintas Carneiro. Com a palavra, o relator. Senhor presidente, aqui o recurso ordinário interposto pela impetrante, a decisão que denegou a segurança. Com a superveniência da sentença nos autos originários, o mandado de segurança perdeu objeto, porque a decisão que deferiu o pedido de tutela provisória foi substituída pela sentença, fato ensejar a ausência de interesse jurídico a ser tutelado, com a consequente denegação da segurança na forma do artigo 6º, parágrafo 5º da Lei 12.016, de 2009. Aqui, incidência do item 3 da súmula 414, do TST. E o voto vai no sentido de conhecer do recurso ordinário e denegar a segurança de ofício na forma do artigo 6º, parágrafo 5º da Lei 12.016, de 2009. É o voto, presidente. Senhores advogados, pretendem sustentar? Somente registro, excelência. Senhores ministros? Presidente, não é divergência, é só... eu estou concordando com o voto do ministro Manuel, é só o voto que está inserido aqui não é exatamente essa conclusão. Talvez, porque lembra-se, Vossa Excelência, lembra-se de que nós acertamos essa situação do 414, quando há perda do interesse, para que seja denegada a segurança de ofício e tal. Eu acho que faltou só essa adequação ao final do voto. Mas parece que está, ministro Dezena. Por unidade, conhecer do recurso ordinário e denegar a segurança de ofício, na forma do parágrafo 6º, artigo 5º, da Lei 2016-2009, não é isso? Então, deve ter algum problema aqui no meu, porque está aqui no mérito negar-lhe provimento. Bom, então... É o 22.008? É, mas 22.008, no voto que eu tenho na tela, está conhecer o recurso ordinário para no mérito negar-lhe provimento. Bom, mas se é assim, está resolvido, senhor presidente. Na minha tela está, na palma do relator. Obrigado, ministro Dezena. Então, a decisão é unânime nos termos do voto do relator, consignada a presença do doutor Ricardo Quintas Carneiro e a presença do doutor Mozart Vitor Ressomano Neto, assim se decide. Pregão. Relator excelentíssimo, senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO 195, de 77 de 2017, em que são partes Márcio Nascimento Ribeiro e consórcio Santo Antônio Civil. Está inscrito o doutor José Rosélio Mendes, a tribuna. Ministro Emanuel, com a palavra. Senhor presidente, aqui é um recurso ordinário interposto em face do acordo do TRT da 14ª Região, em que julgado improcedente o pedido formulado na ação rescisória. Busca-se na ação rescisória a desconstituição da sentença proferida na reclamação trabalhista, em que julgado improcedente o pedido de indenização decorrente de acidente de trabalho, com base no inciso 7º do artigo 966 do CPC. Na hipótese, a prova apontada como nova, um laudo médico particular, já fora apresentado na ação trabalhista matriz. Por sua vez, as decisões da Justiça Federal
em que reconhecido que o autor fazia jus ao auxílio-doença, são anteriores à decisão rescindenda, inexistindo qualquer justificativa para não apresentação na ação matriz. O caso traz à memória a inteligência do item 1 do verbete 402 do TST. E, por derradeiro, senhor presidente, a condenação em honorários advogatícios decorre do item 2 da súmula 219 do TST. E o voto vai no sentido de conhecer do recurso ordinário e, no mérito, negar-lhe provimento. Doutor José Océlio, pretende sustentar? Sim, com a palavra, no tempo regimental de 10 minutos. Excelentíssimo senhor relator, senhor ministro presidente Renato Lacerda de Paiva, por quem cumprimento a todos aqui presentes. Sou advogado da parte reclamante do recorrente. Neste recurso ordinário da ação rescisória. Excelências, serei breve, perdoe meu nervosismo, é a primeira vez nessa corte. Quando do julgamento do mérito dessa ação rescisória, em sede de acordo, fora no mesmo acordado que não houve apresentação da prova nova. Contudo, peço venha a vossas excelências para me dirigir aos IDs 50F52E0 e o ID 41CBA2A. Trata-se, nesses IDs, de documento acostado, um prontuário, o prontuário onde o mesmo acusa o regime de urgência com o qual foi assistido o obreiro. Logicamente, se foi assistido por urgência, porque havia uma gravidade do fato. E, nesse prontuário, nota-se que a empresa é a Oftalmo Center, uma clínica que, segundo o obreiro, era prestadora de serviço da reclamada. Ora, senhores, o obreiro entrou, como está lá no seu exame, entrou apto, sofreu o acidente. Não há, no acórdão, nada contra, dizendo que não houve o acidente. O que se discute é o nexo causal. E o obreiro ficou, basta observar nos IDs, durante, o acidente foi dia 25, ele ficou do dia 2 de agosto até o mês de setembro, sendo assistido por essa empresa, que é especializada em traumas de olhos. Ou seja, justamente no período onde seria a incubação da doença. Uso aqui do mesmo expediente do acórdão, onde buscaram revistas para falar a respeito da transmissão. Eu busquei o blog Doença Ocular, que ele reza o seguinte, segundo o blog, que uma das principais formas de transmissão é pelo consumo de água contaminada e alimentos crus ou mal cozidos, como verduras, carne vermelhas e peixe. O contato com fezes de gatos ou caixas de areia, onde eles fazem suas necessidades, também pode expor o ser humano à infecção desse parasita. Veja bem, senhores, estamos discutindo um acidente onde o obreiro ia, alguém lavando, como se estivesse aqui em cima, lavando, e caiu dentro do olho. Senhores, imaginam, recebemos, todos somos seres humanos e de organismos distintos. A prova nova está aí, conforme o artigo 966, em seu inciso 7º. Isto posto, rogo a vossas excelências uma reanálise e com a consequente reforma do acordo. Meu muito obrigado a todos os senhores. Pois não, doutor. Ministro Emanuel, consideração? Estou mantendo, senhor presidente. Bem. Senhores ministros, alguma dúvida ou divergência neste caso? Todos já examinaram detidamente o processo. Então, a decisão é unânime, os termos do voto do relator, sustentou o doutor José Rosselli Mendes, assim se decide. Pregão do próximo processo. Vamos às planilhas do ministro Emanuel Pereira. Planilha do excelentíssimo senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO 307, dígito 66 de 2018, ao processo RO 642, dígito 22 de 2017.
Ministro Emanuel, Vossa Excelência tem destaque? Senhor Presidente, eu não tenho destaque na minha planilha, eu fico à disposição dos colegas. Senhores ministros, algum destaque? Eu pediria licença, Vossa Excelência, Ministro Emanuel, para meu melhor exame. Vou pedir vista regimental no RO 1293, dígito 83, 2018. Vamos ao pregão. 2016, pregão. Relator excelentíssimo, senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO 1293, dígito 83, de 2016. Suspenso julgamento em razão de vista regimental do ministro Renato Paiva. No mais, aprovado. Ministro Douglas. Senhor presidente, é um caso que eu gostaria de checar a eventual existência de um precedente contrário da lavra da ministra Adelaide. Vista em mesa, Vossa Excelência. Não, o ministro Emanuel vai deixar a sessão? Não agora. Ah, então, vista em mesa. Também. RO 101.364. Pregão. Relator excelentíssimo, senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO 101.364, dígito 36, de 2018. Suspenso o julgamento, razão de vista em mesa, ministro Douglas Alencar Rodrigues. No mais, aprovada a planilha de sua excelência. Podemos continuar mais um pouco, ministro Emanuel, com os impedimentos? Posso. Tem algumas vistas regimentais que eu posso participar delas. Pode, né? Posso. Tá bem. Nós temos alguns processos na preferência com impedimento, então vou aproveitar a Vossa Excelência, senão ficaremos sem coro, tá bem? Vamos ao pregão das preferências com impedimento de um dos senhores ministros. Relator excelentíssimo, senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues, processo RO 1487, diz 46 de 2012, em que são partes Reginaldo Garcia de Oliveira e Robert Bosch, LTDA, impedido, excelentíssimo senhor ministro Dezena da Silva. Está inscrito o doutor Mozart Vitor Rossomano Neto, não está presente. Então, por hora... por hora fica cancelado o pregão. Qual é o outro processo? Uma vista regimental da ministra Adelaide, que tem impedimento... Meu? Tá bem. Há um processo que eu estou impedido, então eu passo a presidência ao ministro Emanuel. Pois não, obrigado, ministro Renato. Vamos então apregoar o pregão do processo que está impedido, ministro Renato. Retorno de vista regimental concedida à excelentíssima senhora ministra Adelaide Miranda Arantes, processo RO 9.378, dígito 81 de 2012. Relator, excelentíssimo senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues, que votou no sentido de conhecer do recurso ordinário e no mérito negar-lhe provimento. Impedido, excelentíssimo senhor ministro Renato de Lacerda Paiva, e houve sustentação oral. Muito bem. A vistora, ministra Adelaide, que tem a palavra. Senhor presidente, senhores ministros, ministro, senhor advogado, o pedido de vista regimental foi formulado em virtude de a matéria demandar análise mais aprofundada. A pretensão mandamental, ela volta-se contra a decisão proferida pelo juízo da 39ª Vara do Trabalho de São Paulo, que nos autos do processo 1.643.802.000, determinou à exequente a devolução dos valores levantados e o fez nos seguintes termos. Compulsando os autos, verifica-se que, intimada da sentença, a reclamada efetuou o pagamento do valor, depósito de folha 647, e apresentou embargos à execução, aos quais foi dado parcial provimento a fim de determinar a reapresentação de cálculos. O reclamante interpôs agravo de petição e as folhas 720 foi determinada a liberação do valor em controverso à reclamante. O alvará foi despedido, conforme folha 734. O egrégio TRT negou o provimento ao agravo de petição interposto. Interposto recurso de revista, ao mesmo foi denegado seguimento. Ao agravo de instrumento em recurso de revista foi negado o provimento, tendo a decisão transitada em julgado. Ocorre que, com o trânsito em julgado da referida decisão, os cálculos deveriam ter sido reapresentados conforme decisão de folhas 655. Tendo em vista que a reclamante, através de seu advogado, Dr. Jorge Pinheiro Castelo, efetuou o levantamento dos valores, determina-se a intimação destes para que, em 10 dias, procedam à devolução dos valores indevidamente levantados, sob pena
de execução. Fecho aspas. Eu trago essa transcrição um pouco mais abrangente aqui, as folhas 1 e 2 do meu voto vista. A impetrante defendeu a flagrante ilegalidade dessa decisão, sustentou em síntese, primeiro, houve violação da coisa julgada, formada a partir de decisão anterior do juízo da execução, que determinou a distribuição do numerário depositado em juízo, a qual teria configurado sentença de extinção da execução, somente atacável por meio de ação rescisória. Segundo, houve ofensa ao devido processo legal, ao contraditório e à ampla defesa, na medida em que foi aberta a possibilidade de execução contra o exequente sem a existência de título condenatório executivo que a amparasse, cuja constituição demandaria o ajuizamento de ação própria. Extinto o mandado de segurança em julgamento de mérito pelo Tribunal Regional, a impetrante interpõe recurso ordinário, renovando os argumentos expostos na petição inicial, tendo o ministro Douglas Alencar Rodrigues, relator, votado no sentido de negar provimento ao apelo, com fundamento na orientação jurisprudencial 92 e na súmula 267 do STF, 92 da SDI 2. Dessa conclusão, contudo, ouso discordar. O presente mandado de segurança foi impetrado na vigência da Lei 12.016 de 2009, que em seu artigo 5º dispõe. Não se considerará mandado de segurança quando se tratar de decisão judicial da qual caiba recurso com efeito suspensivo. Fecho aspas. No mesmo sentido do que prevê esse dispositivo, a jurisprudência do TST, orientação jurisprudencial 92, e a do Supremo Tribunal Federal 267, firmaram a posição de que o mandado de segurança não é cabível contra ato judicial passível de recurso próprio, ainda que com efeito diferido. Todavia, esse rigor tem sido mitigado por essa SDI 2 nos casos de teratologia do ato praticado pela autoridade coatora, aliada à possibilidade de, à espera, na resolução da controvérsia pela via ordinária, resultar grave lesão à parte. A esse respeito, eu trago aqui no meu voto vista um precedente publicado em 8/4/2006, em que foi redator o ministro Guilherme Caputo Bastos. No caso, observa-se nos autos que, aberta a fase de execução, a reclamante apresentou cálculos de liquidação, os quais foram homologados pelo juízo de origem. Com essa decisão, a reclamada opôs embargos à execução, tendo o juiz acolhido parcial provimento a fim de determinar a reformulação dos cálculos pelo exequente. Não tendo a reclamante obtido êxito na pretensão de reforma do julgado, o juiz de origem certificou o seu trânsito em julgado e determinou o levantamento do valor do numerário depositado em conta judicial. Transitado em julgado a decisão de mérito, decorrido o prazo para alterar a sentença de liquidação, distribua-se o numerário conforme certidão de folhas 809. Esse despacho está na sequência 1 de folhas 321. Apenas depois de provocado por meio de petição apresentada pela reclamada, o juízo de origem entendeu ter havido equívoco na determinação da liberação, o que resultou na ordem de restituição dos valores, ato apontado como coator no mandato de segurança. No meu entender, o juiz ACO, ao determinar a distribuição do numerário depositado pela reclamada, proferiu sentença de extinção da execução na forma do artigo 795 do CPC de 73, cuja alteração demandaria a interposição de recurso próprio pela parte interessada, o que não foi feito a tempo e modo oportuno pela reclamada. Note-se que a decisão que ora se reconhece como extintiva da execução foi proferida em 23/8/2012, ao passo que o pedido de restituição dos valores levantados somente foi protocolado em 7/11/2012, por meio de simples petição. Assim, ao determinar a devolução dos valores levantados pelo reclamante exequente, o juiz de primeiro grau violou a coisa julgada. Não bastasse, referido o ato coator acarretou grave ofensa ao devido processo legal, ao contraditório e à ampla defesa, considerando que, segundo a jurisprudência dessa corte, a pretensão de repetição de indébito deve ser veiculada em ação própria de forma a garantir o direito de defesa e não nos próprios autos da execução. E, nesse sentido, eu trago um precedente da SDI 1,
de 9/6/2017, da Lavra, tendo como relator o ministro José Roberto Freire Pimenta. Nesses termos, concluo que, no caso em exame, deve ser mitigado o óbice contido na orientação jurisprudencial 92, da SDI1, uma vez que o ato judicial impugnado por esse mandamus, além de teratológico, por esvaziar por completo o direito de defesa assegurado constitucionalmente, pode ocasionar gravame insuscetível de reparação. Logo, cabível mandado de segurança, passo ao exame da questão controvertida, alusiva à legalidade do ato proferido pelo juiz da execução, que determinou a devolução dos valores levantados pelo exequente. E, quanto a isso, volto-me aos fundamentos utilizados para justificar a atenuação da OJ 92. Vale dizer, reconheço a necessidade de concessão da segurança, a fim de resguardar o direito líquido e certo a respeito da coisa julgada, concretizada na decisão que ordenou a divisão da quantia depositada, assim como para assegurar o direito líquido e certo ao devido processo legal, ao contraditório e à ampla defesa, na medida em que se revela inviável a repetição de indébito nos mesmos autos da execução. Ante o exposto, eu peço vênia ao ministro relator, ministro Douglas Alencar, divide o seu entendimento, reconheço cabível o mandado de segurança e dou provimento ao recurso ordinário para conceder a segurança, inquinando de nulo o ato que determinou a devolução dos valores levantados pelo reclamante exequente, proferido pelo juiz da 39ª Vara do Trabalho de São Paulo, nos autos do processo já identificado 1.643.80.2005. É o meu voto, senhor presidente. Obrigado, ministro Adelaide. Ministro Douglas, deseja acrescentar alguma coisa? Senhor presidente, de maneira muito breve, eu pediria a palavra na condição de relator para dizer que a eminente ministra, ministra Adelaide, a quem cumprimento, resgatou toda a história dos fatos havidos nos autos da execução principal, na qual proferida a decisão impugnada no presente mandado de segurança. Como foi lembrado por sua excelência, após o trânsito em julgado da discussão sobre os cálculos, ou seja, a sentença de liquidação, foi retificada e determinou-se a elaboração de uma nova conta. Ocorre que a conta anterior, em valores superiores, havia sido garantida em espécie. Quando os autos baixaram, houve a liberação imediata do montante integral que deveria ter sido decotado ou reduzido a partir dos cálculos novos que deveriam ser elaborados. Isso não foi observado. O ponto, talvez o ponto central da nossa divergência, ministra Adelaide, é a interpretação que se possa atribuir a essa decisão que ordenou o levantamento dos valores. A parte impetrante, de forma muito hábil, aliás, eu cumprimento o ilustre advogado, doutor Jorge Pinheiro Castelo, tenta entender essa decisão como uma decisão extintiva da execução, o que faria preclusa a oportunidade, uma preclusão pro judicato, para adoção de qualquer outro ato judicial no âmbito da presente, daquela relação jurídica processual matriz. Mas não, eu não alcanço da leitura da referida decisão, que se limitou a determinar a liberação dos valores, um decreto de extinção da execução. Seja como for denunciado o equívoco, o juiz, então, determinou a devolução, a repetição naqueles próprios autos, e contra essa decisão sobreveio a interposição de um agravo de petição. O agravo de petição teve o seu processamento denegado, na sequência, o agravo de instrumento. Quando o regional julgou a questão, pendia de exame o agravo de instrumento. E essa só circunstância, em face do caráter subsidiário do mandado de segurança, que está expressamente previsto na orientação jurisprudencial 92 dessa subseção e também no próprio artigo 5º, inciso 2º da Lei 12.016 de 2009, seria já bastante por si só para fazer incabível o mandado de segurança. Mas sobreveio o presente recurso ordinário contra a decisão do regional que afirmou o não cabimento do mandado de segurança, e nós estamos aqui agora discutindo se é ou não é a hipótese de uma decisão teratológica, partindo-se da premissa de que teria havido decreto de extinção da execução. O ministro Dezena, estudioso do processo civil e processo de trabalho, lembrava que, após o decreto de extinção da execução, o juiz tem a sua cognição, a sua competência exaurida, só podendo praticar atos de conteúdo ou colorido administrativo.
E aqui não se cuida da data máxima vênia dessa situação. E por isso, presidente, na linha dos vários precedentes que transcrevo, que examinam hipóteses absolutamente idênticas à presente, eu estou submetendo ao colegiado a ratificação do voto anterior proferido no sentido de não admitir o mandado de segurança. Obrigado, ministro Douglas. Ministra Maria Helena, como vota? Senhor presidente, eu vou pedir vistas regimentais desse processo, considerando eu, de fato, a ministra Adelaide colocou à disposição o voto, mas eu não tive tempo para fazer uma análise mais aprofundada em relação à divergência aqui apresentada. Então, peço vistas regimentais. Muito bem. Então, eu proclamo que o julgamento é suspenso, em virtude do pedido de vista regimental da ministra Maria Helena. Devolvo a presidência ao ministro Renato. Obrigado, ministro Manuel. Gostaria de brevemente fazer um registro da presença na sala de sessões dos estudantes da Faculdade de Caldas Novas, Unicaldas de Goiás, acompanhados pelos professores Juliano Galvão Gonzaga e Cleidson Carlos Oliveira Alves. Sejam bem-vindos. Prosseguindo, vamos chamar o processo que está com vista em mesa, ministro Douglas. Relator excelentíssimo, senhor ministro Emanuel Pereira, processo RO 101.364, dígito 36, de 2018. Ministro Douglas, com a palavra. Senhor presidente, eu estou acompanhando o eminente relator, foi um erro de avaliação temporal aqui da minha parte. Cumprimento o ministro Emanuel. Pois não, senhores ministros, decisão unânime nos termos do voto do relator. Vamos ao próximo processo, com impedimento. Relatora excelentíssima, senhora ministra Maria Helena Malma, processo RO 11.443, dígito 08, de 2014, em que são partes Companhia Estadual de Águas e Esgoto e Fernando Ferreira de Toledo de Paiva Carvalho. Impedido, excelentíssimo senhor ministro Alexandre Agra Belmonte. Estão inscritos doutores Marcos Vinícius Cordeiro e Márcia Maria Guimarães de Souza. Com a palavra, a relatora. Senhor presidente, trata-se de recurso ordinário em ação rescisória. Essa demanda foi ajuizada ainda na vigência do CPC de 73 e se discute o valor atribuído à causa, determinação de retificação, sem provocação da parte adversa. Em ação rescisória, que foi ajuizada, então, sob a EGE 73, não cabe ao juízo de ofício majorar o valor da causa nos termos da OJ número 155 da SDI 2 do TST, que possuía a seguinte redação: atribuído o valor da causa na inicial da ação rescisória ou do mandado de segurança e não havendo impugnação, nos termos do artigo 261 do CPC, defesa ao juízo majorá-lo de ofício ante a ausência de amparo legal inaplicável na hipótese, a orientação jurisprudencial da SDI 2, número 147, o artigo 2º, 2 da Instrução Normativa 3.1 do TST. No caso concreto, verifico que o ente público emendou a petição inicial, indicando o valor da demanda com a atualização que entendeu cabível, e que não houve impugnação do réu quanto ao valor dado à causa nos termos do artigo 261 do CPC de 73. Portanto, não cabia ao órgão judicante de ofício sob a vigência do CPC de 73 extinguir o processo sem resolução do mérito por entender incorreto o valor atribuído à causa. Trago precedentes, recurso ordinário que eu conheço e dou provimento. Para determinar o retorno dos autos à origem para o regular prosseguimento do feito, como entender de direito. Seus advogados pretendem sustentar? Excelentíssimo, senhor ministro presidente, eu peço a palavra pelo reclamante com procuração dos autos. Com a palavra no tempo regimental, doutora Márcia. Excelentíssimo, senhor ministro presidente, excelentíssimos senhores ministros, digníssima representante do Ministério Público, a questão efetivamente é como a ministra colocou, é anterior à lei. Entretanto, houve despacho no processo,
determinando que ele emendasse a inicial e que viesse a justificar o depósito prévio e o depósito prévio no valor feito. Excelências, deste despacho está, inclusive, no parecer do Ministério Público, que a autora não se manifestou. Só um minuto que eu vou ler bem a parte do Ministério Público. Primeiro, no despacho, intime-se a autora para que, no prazo de 10 dias, atribua o valor à causa em conformidade com os termos da Instrução Normativa 3/2007 e emende a inicial, apontando especificamente, e esse é o ponto que eu acho mais grave, a decisão que pretende desconstituir, dada a incongruência entre o que consta na introdução da peça de ingresso e a sua parte final. O despacho ainda continua, mas com fundamentação legal. No parecer do Ministério Público, ele afirma que foi verificado os defeitos na peça e que a autora não se manifestou dentro do prazo que lhe foi concedido para tanto. Acerca do teor do despacho, do ID B80D, dando ensejo à ocorrência de preclusão temporal em razão da sua inércia quando intimada. Em face de tudo isso, o lamento da, diz o regional, o lamento da agravante não admite aceitação, eis que nada obstante, a oportunidade que lhe foi concedida para os acertos determinados, preferiu manter-se em silêncio, sob a justificativa agora externada de que entendia não haver nada a ser modificado, duvidando da penalidade cominada em caso de não cumprimento, excelências. Esta é a questão. Ele teve o prazo, ele não atendeu, e grave aqui para mim ainda é a que acórdão se pretende constituir. Ainda que esse processo volte, essa deficiência constará nos autos. E, em vista disso, que eu requeiro o não conhecimento, que seja mantido a decisão do primária. Doutor Marcos, se houver divergência, indicação de divergência, ou vista, eu lhe concedo a palavra. Pois não, excelência. Está bem? Aguardo. Relatora. Senhor presidente, eu mantenho o meu voto, porque aqui foi uma decisão de ofício do juiz. O valor atribuído à condenação na ação principal foi no importe de R$10.000, com as partes cientes, em 17/2/2012. Então, o valor deveria ser atualizado utilizando-se a variação acumulada do INPC do IBGE, até a data do ajuizamento. Efetuada a atualização, até a data do ajuizamento da ação rescisória, chega-se a um montante de R$11.000. 20% do valor correspondente, então é R$2.257,54. Assim, eu verifico que o valor recolhido de R$3.000 é suficiente e preenche os 20% do valor da causa. Logo, eu entendo que não cabia ao juiz, órgão judicante, extinguir o processo sem resolução do mérito. Esse é o meu voto. Senhores ministros, alguma dúvida ou divergência? Senhor presidente, a questão relativa ao valor da causa nas ações rescisórias sempre gera muita controvérsia aqui no âmbito da subseção. E isso tem levado, inclusive, esta corte a, de ofício, verificar a irregularidade do valor e extinguir o processo sem resolução do mérito. Sua Excelência, eminente ministra relatora, transcreve, inclusive, a orientação jurisprudencial dessa subseção, que é a 155, demonstrando a impossibilidade de uma verificação de ofício por parte do magistrado desse aspecto, dessa questão que encerra pressuposto processual. De sorte, presidente, que, embora Sua Excelência cite vários precedentes, eu vou pedir vista regimental apenas para pensar um pouquinho mais sobre isso, mas na semana que vem já trarei a julgamento a presente ação rescisória. Pois não. Então, concedo a palavra ao doutor Marcos Vinícius Cordeiro. Senhor presidente, senhores ministros, teria muito mais a acrescentar. De fato, foi esse o aspecto levantado muito bem pela senhora relatora, pela ministra relatora, e que leva à seguinte questão. Não foi o desatendimento de uma determinação que levou à extinção, e sim a suposição de que o depósito não atingiria o objetivo previsto em lei. E o depósito com sobras atingiu, sim. Então, sendo esta a questão que está controversa, que pode suscitar, inclusive, uma
uma visão diversa do que foi apresentado pela própria relatora, eu me fincaria justamente nesta questão, de que não há uma extinção em decorrência de desatendimento de determinação judicial para que se procedesse algum reparo à inicial, e sim porque o depósito não atingiria e, de fato, atingiu. Somente essas palavras, senhor presidente, agradecendo a oportunidade e a atenção de senhores. Então, após o voto da relatora, no sentido de dar aprovimento ao recurso, suspenso o julgamento em razão de vista regimental do ministro Douglas Alencar Rodrigues, sustentaram doutores Marcos Vinícius Cordeiro e Márcia Maria Guimarães de Souza, notas degravadas a todos os ministros das traidores, inclusive das sustentações orais. Assim se decide. Vamos chamar mais um processo em preferência, que está em retorno de vista. Muito obrigado, bom dia. Que há impedimento. Ah, não, tem. É do ministro Emanuel, não é? Ministro Emanuel, nós temos um retorno de vista, Vossa Excelência, está em condições? É o 6956, de 39/2013. 6956? Isso. Tenho, presidente. Tem? Vamos ao pregão, então. Retorno de vista regimental, concedida ao excelentíssimo Emanuel Pereira, bem como ao excelentíssimo ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 6.956, dígito 39/2013, em que a relatora excelentíssima senhora ministra Maria Helena Malma, que votou no sentido de conhecer do recurso ordinário e no mérito negar-lhe provimento. A acompanhar, excelentíssimos senhores ministros Renato de Lacerda Paiva e Delaide Miranda Arantes. Excelentíssimos senhores ministros Douglas Alencar Rodrigues e Breno Medeiros votaram no sentido de afastar a decadência pronunciada pela Corte de origem, entendendo que incide o item 5 da súmula 100 desta Corte. Impedido, excelentíssimo senhor ministro Dezena da Silva. Não houve sustentação oral. É o primeiro, então, seguindo a ordem, ministro Alexandre Agra, com o voto, Vossa Excelência, neste processo. Presidente. É vista simultânea, Vossa Excelência. Presidente, trata-se de um recurso ordinário por meio do qual Janice e outra, em ação ajuizada em face a Francisco Targino, e negou o provimento ao seu agravo regimental, confirmando a decisão monocrática de extinção da ação rescisória pela superveniência da decadência. A Corte de origem considerou que, realizada a citação dos réus por edital, o trânsito em julgado da decisão rescindendo ocorreu regularmente em junho de 2011, conforme certificado nos autos principais, de modo que o ajuizamento da ação rescisória, que ocorreu em outubro de 2013, ultrapassou o prazo decadencial de 2 anos previsto no CPC de 73. Em contraposição à tese do Tribunal Regional, as autoras sustentam que somente tiveram ciência da reclamação trabalhista ajuizada pelo réu em 6/9/2013, quando receberam notificação de despacho em audiência dos juízos da execução, ocorrido em 21/8/2013, devendo, então, ser considerada essa data para a contagem do prazo decadencial e não a data em que certificado o trânsito em julgado da reclamação trabalhista. A ministra relatora, então, propôs negar provimento ao recurso ordinário, confirmando o acordo recorrido. O ministro Douglas inaugurou a divergência, afastando a decadência, com fundamento na aplicação analógica do item 5 da súmula 100. Entende que, no caso dos autos, elementos de convicção produzidos indicam que as autoras somente tomaram ciência da reclamação ajuizada contra elas no ano de 2013, sendo, portanto, essa a data que deve ser considerada para transcurso do prazo decadencial. A ministra relatora retirou o processo de pauta para o melhor exame, mas, no retorno, manteve a decadência pronunciada. Sucedeu-se pedido de vista de Vossa Excelência, presidente, o ministro Renato Paiva, que na sessão de 13/3/2018 proferiu voto convergente, com acréscimo de fundamentação, convergente ao da relatora,
com acréscimo de fundamentação, por entender que a extinção da ação rescisória se justifica tanto pela superveniência de decadência, como também pela ausência de interesse de agir, por quanto a se configurar o vício de citação inexiste formação de coisa julgada. Bom, eu pedi vista, então, para meu melhor exame, pela delicadeza da questão envolvendo o cabimento de ação rescisória para rescindir decisão fundada em vício de citação, bem como fixação do dies a quo para a propositura da referida ação em vício de citação. A relatora, em seu voto, ela colaciona quatro precedentes no mesmo sentido do voto encaminhado, precedentes esses julgados nos anos 2016 e 2017, em que o ministro Alberto Bresciani foi relator, outro também do ministro Alberto Bresciani, outro do ministro Alberto Bresciani e outro do ministro Vieira de Mello Filho. Dois são os caminhos processuais possíveis para arguição de nulidade por vício de citação. Primeiro, apelação rescisória, hipótese em que deve ser observado o prazo decadencial de 2 anos. E o outro caminho, querela nulitatis, que não se sujeita a prazo decadencial. No caso dos autos, não se discute a ausência de citação da parte ré no processo matriz, mas sua não perfectibilização, após infrutíferas tentativas determinadas pelo ordenamento processual trabalhista, tendo em vista que a hora autora optado pelo ajuizamento da presente rescisória para questionar a existência de coisa julgada, circunstância em que sua pretensão deve observar o prazo decadencial de 2 anos. A ação anulatória de vício insanável encontrava previsão no já revogado artigo 486 do Código Civil de 73. É de se observar que o novo CPC cuidou de melhor explicar que a ação anulatória dirige-se contra atos judiciais praticados pelas partes ou por outros participantes do processo homologado pelo juízo. Faz-nos crer, portanto, que, pelo princípio da exclusão, o ato praticado por órgão judicial, que é a própria decisão transitada e julgada, é insuscetível de ataque pela via da ação anulatória de que trata aquele artigo 486 do revogado Código, porque restrita aqueles atos praticados pelas partes em juízo envolvendo relação de direito material. E quanto às sentenças de mérito transitadas em julgado, cabe ação rescisória nas hipóteses do artigo 485 do então CPC de 1973, hoje artigo 966. Assim, a figura da querela nulitatis, salvo melhor juízo, não é medida cabível que melhor possa se amoldar ao caso concreto. Havendo trânsito em julgado, poderá ser desconstituída a decisão por meio de ação rescisória, inclusive nos casos em que se alega nulidade de citação, e, neste sentido, inclusive, a súmula 402 desta colenda corte. Esse é exatamente o caso em análise. A citação é ato processual que consiste em pressuposto de validade da decisão de mérito. Logo, é atacável por meio de ação rescisória, na qual se discutirá o ato processual em seus 3 planos, da existência, da validade e da eficácia. Dessa forma, não obstante a balizada doutrina no sentido de que aquilo que não existe não precisa ser desconstituído, bastando uma mera declaração de inexistência jurídica, não se diga que a decisão decorrente de vício de citação é inexistente de pronto, e por isso não teria efeito algum no mundo jurídico, porque até que haja constatação de sua inexistência ou nulidade, a coisa julgada que se formou continua a existir e, a menos que seja desconstituída pela via da ação rescisória, permanece produzindo seus efeitos. Dessa forma, a doutrina, que antes considerava apenas a possibilidade da ação anulatória nos casos de vício de citação ao fundamento de que, se a citação não ocorreu, todo feito é nulo e, portanto, inexistente, de maneira que não ocorre o trânsito em julgado, pressuposto da ação desconstitutiva, não mais é recalcitrante com relação à possibilidade de ajuizamento de ação rescisória nesses casos. Eu até transcrevo aqui doutrinas de Fred Didier Júnior, Leonardo Carneiro da Cunha, Tereza Ruda Alvim, Vambier, tudo nesse sentido. E assim tem entendido também o Superior Tribunal de Justiça, em julgados mais recentes, que eu também transcrevo. Entendo assim que a ação rescisória é o meio processual adequado à pretensão de desconstituir decisão de mérito transitado e julgado.
E é nesse mesmo sentido que caminhou o entendimento desta colenda corte até o momento conforme precedentes que junto do órgão especial, desta colenda subseção especializada 2 e de algumas das turmas. De relatoria do ministro Emanuel Pereira, de relatoria do ministro Alberto Bresciani, de relatoria do ministro Vieira de Mello Filho, de relatoria da ministra Cátia, de relatoria do ministro Caputo Bastos, de relatoria do ministro Freire Pimenta, do desembargador convocado Américo BD e outro aqui do ministro Emanuel novamente. O caso sob júdice, como dito, não é de ausência de citação da parte ré no processo matriz, mas de sua não perfectibilização após infrutíferas tentativas determinadas pelo ordenamento processual trabalhista, tendo a autora optado, então, pelo ajuizamento da presente ação rescisória. Havendo decisão transitada em julgado, sua desconstituição em razão da conclusão de que não pode subsistir no meio jurídico porque mal formada a relação jurídico-processual, pode se dar, sim, por meio de ação rescisória, circunstância que a pretensão deve observar o prazo decadencial de 2 anos. Superada a questão do cabimento da ação rescisória, resta verificar, então, o problema do dies a quo para o transcurso do prazo. Se o início do prazo conta-se da data em que se operou o trânsito em julgado, após citação do réu que foi revel por edital, ou se somente teve seu transcurso iniciado a contar da data em que teve ciência da reclamação trabalhista contra si movida já na fase de execução. E o fato é que os autos eles revelam o seguinte, que em 24 de julho de 2008, o reclamante ingressou com reclamação trabalhista, postulando retificação da data de admissão e créditos oriundos da extinta relação de emprego. E ele sustenta lá que exerceu função de chapeiro, mediante cumprimento de jornada de trabalho, e indicou o endereço que consta de sua CTPS para intimação da reclamada, Avenida Sorocaba, 2360, Cibratel, Itanhaém. Recebida a inaugural, foi designada audiência para o dia 11 de 2 de 2009 e expedida a notificação das partes conforme documentos de folhas 67, reclamante, 68, 69, reclamado, esta última renovada no dia seguinte, páginas 70 a 72, dias 25 e 26 de agosto. As duas tentativas iniciais de notificação via correios da reclamada restaram infrutíferas, daí se procedeu à citação na forma prevista na CLT por oficial de justiça, também sem êxito. Em 26 de fevereiro de 2009, o reclamante peticionou a página 8081, informando o novo endereço da reclamada, Rua Amazonas, 1620, Cibratel, 2, Itanhaém, inclusive com CEP, procedida a retificação, a juíza, então, determinou nova notificação via correio no endereço fornecido pelo reclamante, a qual se seguiu tentativa de intimação por oficial de justiça. Em 6 de novembro de 2009, o reclamante novamente peticionou nos autos, informando que, em consulta ao site da Receita Federal, constatou que a empresa foi extinta por liquidação voluntária, sendo a baixa datada de 2 de 4 de 2008, conforme comprovante de inscrição e situação cadastral, não tendo logrado êxito na tentativa de localizar, diante dessa liquidação voluntária, ou seja, por iniciativa da própria empresa, a tentativa de localizar a sócia proprietária da empresa. Foi deferido o pedido para se proceder à citação por edital, que foi publicada no Diário Eletrônico da Justiça do Trabalho, em 17 de 6 de 2010. Sobreveio, então, prolação da sentença, em março de 2011, ou seja, quase 3 anos após a propositura da reclamação trabalhista, e o juízo, na oportunidade, ressaltou que, não obstante a condição processual da reclamada que teve decretada a sua revelia, sendo-lhe aplicada a confissão quanto à matéria de fato, as provas acostadas na inicial foram analisadas ante a presunção relativa das alegações, evitando-se eventual enriquecimento injustificado da parte. A reclamada fora notificada por edital da sentença 24/5/2011, que veio a transitar em julgado, então, em 2/6/2011. Iniciada a execução, fora determinada a liquidação dos cálculos, mediante notificação das partes, procedendo-se à homologação às páginas 170-171, oportunidade em que o juízo determinou a desconsideração da personalidade jurídica e a busca de numerário da sócia proprietária da empresa via Bacenjude.
como bem determinou sua notificação via postal, no endereço constante da ficha cadastral simplificada obtida na Junta Comercial do Estado de São Paulo. Sendo infrutífera a notificação, a conciliação designada pelo juízo para o dia 21/8/2013 ficara prejudicada, renovando-se a ordem de bloqueio junto ao sistema Bacenjude. Somente em 6/9/2013, a sócia executada espontaneamente compareceu em juízo informando o seu endereço. Em 8/11/2013, a juíza apresente ação rescisória à parte, então, a fim de que seja anulada a citação editalícia a partir do despacho da página 59 e demais atos subsequentes em que fora decretada sua revelia, reabrindo-se a instrução processual. E sustenta, em síntese, que não foram envidados pelo reclamante todos os esforços para obter o endereço da reclamada, maiormente porque, quando da primeira citação por edital, este certificou que o estabelecimento estava fechado com placa para alugar. Proclamada a decadência pelo Tribunal Regional, a autora, ora recorrente, pugna para que seja considerado, como dia exacuado o prazo decadencial, a data em que compareceu em juízo fornecendo o endereço da sócia executada. Me perdoe essa longa explicação, mas realmente o processo ele traz todas essas complicações. Não lhe assiste razão, contudo. A reclamação trabalhista fora proposta contra a pessoa jurídica, Janice Garcia Teixeira, ME, e o reclamante informou o endereço constante de sua CTPS a fim de que fosse procedida a intimação. E, após infrutíferas tentativas de intimação, via postal e por oficial de justiça, diligenciou obtendo o novo endereço da ré, no qual também não for encontrada, tendo o oficial de justiça certificado encontrar-se a reclamada em local incerto e não sabido. Quer dizer, o sujeito fez aquilo que ele podia, os documentos que ele tinha, o endereço que estava na sua CTPS. Nem o oficial de justiça conseguiu localizar a empresa. Não obstante, ainda diligenciou na busca por informações no Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, lá obtendo a informação, então, finalmente, de que a empresa a empresa for extinta por liquidação voluntária com baixa da situação cadastral. É importante registro que, embora conste do referido documento a descrição da natureza jurídica identificada pelo Código 213 Empresário Individual, a sócia não logrou preencher os espaços subsequentes para a informação de seu endereço. Informação essa que deveria ter sido tornada pública da empresa liquidada para fins de recebimento de notificações do interesse da empresa. Procedimento que, por não ter adotado previamente, evidencia sua intenção, maliciosa ou não, de ocultar endereço, devendo assim assumir o risco pela atitude tomada. Diante desse cenário, após quase 3 anos de ajuizamento da reclamação trabalhista, o reclamante requereu a citação por edital, que foi determinado pelo juízo em estrita conformidade com o artigo 841, parágrafo 1º da CLT, procedimento também utilizado para as notificações posteriores da decretação da revelia e da prolação da sentença, em observância, inclusive, ao que estabelece o artigo 852 da CLT, no que se refere especificamente à notificação do revel. Somente após procedida a desconsideração da personalidade jurídica e atingido o bem da sócia da empresa reclamada, a senhora Janice, mediante bloqueio no via Bacenjude, é que ela apareceu. Aí ela surgiu, pretendendo, por meio da presente ação rescisória, então desconstituir a coisa julgada que validamente se formou de acordo com as regras processuais em vigor. Diante desse contexto, que evidencia que o reclamante seguiu no processo matriz todos os atos processuais necessários, a tentativa de localizar sua antiga empregadora, citação por edital, etc. e tal, e inclusive verificando lá no registro competente, ou procurando verificar, quando descobriu da liquidação o endereço, ele, então, teve a surpresa de que endereço não havia. À vista do exposto, por não divisar na espécie que tenha havido vício de citação a autorizar a compreensão de que o prazo para a rescisória somente teria tido seu transcurso a contar da data em que as reclamadas, ora autoras tiveram ciência da reclamação contra elas movida, já na fase de execução, entendo que o prazo decadencial teve seu transcurso a contar da data do trânsito em julgado da sentença condenatória proferida no processo matriz a teor do item 1 da súmula 100 do TST. Convirjo com a proposta, então, da douta ministra relatora para conhecer do recurso ordinário e, no mérito, negar-lhe provimento. E chamo a atenção,
finalmente, bem rápido, para o disposto no artigo 129 do Código Civil. Toda vez que determinados atos estão subordinados a uma condição, ainda que a gente não possa chamar aqui, tecnicamente, de evento futuro incerto, uma situação desse tipo, mas quando a parte age maliciosamente para que o fato não se verifique, e é o caso, endereço na carteira é um, não se encontra. Oficial de justiça vai lá em novo endereço, não se encontra. Se a criatura consegue lá no registro verificar que a empresa foi liquidada, quando vai procurar no registro, não tem o endereço que deveria ter, e não encontra. Aí, quando faz a citação pelo Bacenjude, depois da desconsideração da personalidade jurídica, que aparece, então, ingressando com uma ação rescisória, e eu penso que, num caso como esse, não vejo como, pedindo vênia a divergência, eu acompanho a doutora relatora. Vice Manuel, com voto, Vossa Excelência. Senhor presidente, depois do exauriente voto do ministro Agra, eu vou me poupar de ler o meu voto. Apenas, senhor presidente, eu peço juntada de voto convergente à relatora e apenas faço um acréscimo de fundamentação. Estou acompanhando a ministra Malma no sentido de conhecer do recurso ordinário e, no mérito, negar-lhe provimento. Esse é o meu voto. E proclamo que, por maioria, recurso de ordinário conhecido e desprovido, nós temos o voto da ministra relatora, vencidos o ministro Douglas Alencar Rodrigues e ministro Breno Medeiros, que votavam no sentido de afastar a decadência pronunciada pela corte de origem. Juntará a declaração de voto divergente, vencido o ministro Douglas Alencar Rodrigues, e o voto convergente. Eu junto, ministro Alexandre Agra também, ministro Manuel também, junto também, ministro Manuel? Sim, sim. Também. Assim se decide. Ministro Manuel, Vossa Excelência, quando precisar sair, esteja à vontade. Vossa Excelência tem um retorno agora, não é? É. Ao médico, né? Também. Eu agradeço. Peço permissão, Vossa Excelência. Obrigado, para me ausentar. Vamos prosseguir agora com os processos em preferência pela ordem. Relatora excelentíssima senhora ministra Maria Helena Malma, processo AR 1.198, dígito 05, de 2017, em que são partes Romagnoli Participações S.A. e Sindicato dos Empregados e Serviço de Assistências Periciais do Estado do Paraná. Não entrou. Agora entrou. Quem é que está inscrito? Está inscrito o doutor Luiz Eduardo Costa Lucas, não é isso? Está bem. Com a palavra, a relatora. Ministra Malma, com a palavra. Senhor presidente, aqui é uma ação rescisória originária e está sendo processada pelo PJE. E o processo teve o agravo de julgado duas vezes, que é tramita e por um lapso do próprio sistema e teve o mesmo agravo interno apreciado mais de uma vez. Já se chamou feita a ordem com a anulação do segundo julgamento. Agora o processo volta para julgamento final. Então, trata-se de ação rescisória, originária, ajuizada com base no novo Código de Processo Civil, em que se articula que a terceira turma dessa corte incorreu em manifesta violação de norma jurídica ao apreciar o recurso de revista número 1449-85-2011. A questão de fundo diz respeito à procedência ou não da cobrança de contribuição sindical de pessoa jurídica holding que não possui empregados. Acontece que, no caso, sob ainda
como fundamento no CPC de 73, a parte autora no processo matriz interpôs embargos de declaração contra a decisão monocrática proferida por presidente de turma em exame de admissibilidade do recurso de embargos à SDI 1. A insurgência era manifestamente incabível nos termos da orientação jurisprudencial número 377 da SDI 1, porque tal decisão desafiava o agravo regimental diretamente para a SDI 1 dessa corte. A situação atrai a compreensão da súmula 103 do TST, e nessa direção, em número, trago inúmeros precedentes específicos da SDI 1-2, assim sendo o termo inicial da decadência, teve início no dia subsequente ao esgotamento do prazo para oposição de agravo regimental contra a decisão monocrática, em que se denegou o processamento dos embargos. Vale dizer, em 5 de março de 2015, numa quarta-feira, considerando que a ação foi realizada em 4 de outubro de 2017, não foi atendido o prazo a que refere o artigo 975 do CPC de 2015. Assim, pronuncio de ofício a decadência e extinção do processo sem resolução do mérito. Doutor Luiz, pretende sustentar? Sim, excelência. Com o tempo regimental, doutor. Excelentíssimo, senhores ministros, senhora ministra relatora. Em breves palavras, apenas para destacar um ponto. Os embargos de declaração opostos contra a decisão que denegou seguimento ao recurso de embargos à SDI, ela foi feita, os embargos foram opostos após a prolação do acordo que pacificou o entendimento pela SDI aqui nessa corte. Então, a autora da rescisória pugna pelo conhecimento do mencionado recurso, tendo em vista os efeitos, obviamente, modificativos e tendo a decisão anterior a ele sido calcada no artigo 557 do CPC, o que atrai a súmula 421, inciso, item 2, que permite que, nesses casos, se conheça e se transformem os embargos em regimental. Apenas isso, excelência. Alguma consideração mais, ministra Marília? Tem, temos a súmula 103 da... Perfeito. Da OJ. Alguma divergência? Não, é suma. Decisão unânime, temos voto à relatora, sustentou o doutor Luiz Eduardo Costa Lucas pela autora. Assim se decide. Pregão do próximo processo. Relator excelentíssimo, senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 5005, dígito 41, de 2014, em que são partes América Latina, S.A., distribuidora de petróleo, e Carlos Mariano da Silva. Ainda não entrou, está lento o sistema. Está verificando. Só um minutinho, por favor, aqui o sistema não mudou o voto ainda. Está um pouco lento aqui. Agora sim. Está inscrito, doutor... Doutor, por favor. Carlos. Doutor Carlos Eduardo Tonioli Silva, não é? Está bem, porque nós temos três nomes aqui. Com a palavra, ministro Alexandre Agra. Presidente, senhores ministros, recurso ordinário em ação rescisória, ajuizada sob a égide do CPC de 1973. Há uma preliminar de nulidade do acordo regional por negativa de prestação jurisdicional, que eu rejeito. Recurso ordinário, nós não estamos em cognição extraordinária, é ampla a devolutividade da matéria, mas não percebo do julgado nenhuma negativa de prestação jurisdicional. Outra questão, acordo homologado, vício de consentimento, coação comprovados, etc. Trata-se de ação rescisória ajuizada com o objetivo de desconstituir a sentença que homologou o acordo firmado entre a autora e a empresa ré em razão de vício de consentimento. A alegação foi de indução a ajuizar reclamação trabalhista como forma única de receber, ou condicional de receber, as verbas rescisórias, e sob o patrocínio de advogado escolhido pela parte ré, pela empresa.
Como se colhe da prova oral, totalmente reproduzida no processo, o empregado fora levado por preposto da empresa ao escritório, tendo assinado toda a documentação pertinente ao ajuizamento da demanda, mas sem conhecimento do que estava sendo feito, na suposição de tratar-se de requisito inafastável para o recebimento das parcelas da rescisão do contrato. Não nega a empresa ré, ainda que tenha comparecido à audiência sem defesa preparada e portando um cheque em branco. Então, ela já foi para lá, quando deveria apresentar a defesa, sem defesa nenhuma e já com cheque em branco. Avulta-se a característica de coação. A declaração do autor de que, momentos antes da audiência para homologação do acordo, o advogado lhe teria dito que não poderia voltar atrás sob pena de ser processado pela empresa. Eu estou reproduzindo o que está na prova oral abundante. Chama atenção o fato de que o advogado, supostamente contratado pelo autor, atuou conjuntamente com o patrono da ré em ação proposta pela mãe deste último a denotar a existência de uma sociedade entre ambos, senão um relacionamento bastante estreito. O que evidencia, portanto, todas essas circunstâncias, o ajuizamento de reclamação trabalhista com o nítido propósito de fraudar direitos mediante prática inaceitável de lides simuladas, com vencimento de consentimento, com vício, perdão, de consentimento e coação, aliás, é a mesma coisa, né? Ou vício de consentimento na modalidade coação, pelo que se mostra juridicamente incensurável o corte rescisório procedido pelo Tribunal Regional de Origem, devendo ser expurgado o acordo homologado do mundo jurídico com cessação dos respectivos efeitos. Vários precedentes, em casos similares, que eu aqui apresento, eu conheço e desprovejo o recurso. Gratuidade de justiça conferida ao autor e condenação por litigância de má-fé. A declaração de pobreza juntada aos autos, o processo é anterior. Não há prova em contrário, capaz de contrariar essa presunção relativa vigorante à época, e, por tais razões, não há falar em condenação do autor por litigância de má-fé, inclusive pela manutenção da decisão recorrida, que foi julgada, em que a sua pretensão desconstitutiva foi julgada procedente. Então, senhor presidente, eu rejeito a preliminar e, no mérito, conheço e nego o provimento ao recurso ordinário. Doutor Carlos, só o registro, por hora. Excelência, mantido o entendimento do ilustre relator, peço apenas o registro de presença. Senhores ministros, alguma dúvida, esclarecimento? Decisão unânime, temos o voto do relator, consignada a presença, doutor Carlos Eduardo Toniolo Silva. Pregão do próximo processo. Retorno de vista regimental concedido à excelentíssima senhora ministra Adelaide Miranda Arantes, processo RO 1056, dígito 83, de 2015, relator excelentíssimo senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues, que votou no sentido de conhecer do recurso ordinário e no mérito negar-lhe provimento. Houve sustentação oral. Com a palavra, vistoura a ministra Adelaide. Senhor presidente, eu pedi vista regimental para melhor exame da matéria debatida, alusiva à readmissão, reintegração no emprego de anistiado político. Eu disponibilizei o meu voto e, por não vislumbrar a possibilidade de corte rescisório, com amparo no artigo 485.5 do Código de Processo Civil de 73, eu convijo com o ministro relator que conhece e nega provimento ao recurso. Meu voto é convergente. Pois não. Senhores ministros, alguma dúvida, divergência? Decisão unânime, temos o voto do relator. Ministra Adelaide junta a declaração de voto? Ministra Adelaide juntará a declaração de voto convergente a pé da conta. Assim se decide. Pregão do próximo processo. Relatora excelentíssima senhora ministra Adelaide Miranda Arantes, processo RO 939, dígito 18, de 2011, em que são parte Silvio, Carlos Neri e outra, e João Clementino de Souza e outro. Está inscrito o doutor Marco Antônio Barbosa Caldas. Com a palavra, a relatora. Presidente, é preferência, né? Sim. Ah, preferência. Confundi aqui com vista.
recurso ordinário em ação rescisória, ajuizada sob a égide do Código de Processo Civil de 73. Analiso primeiramente o pedido de aplicação de multa por litigância de má-fé, que foi efetuado em contrarrazões, salientando que o exercício do direito de ampla defesa, sem a correspondente evidência de deslealdade processual, de dolo ou culpa grave, praticados pela recorrente ou de dano a ser suportado pelo réu, torna inviável a aplicação da multa de litigância de má-fé à parte autora. Eu rejeito o pedido. Acórdão do TRT que substituiu a sentença, pretensão de rescisão da sentença. Pedido juridicamente impossível, a teor da súmula 192, inciso 3, do TST, coincidência na hipótese vertente. Eu conheço nesse tema e nego o provimento. É o meu voto, senhor presidente. Então, excelência, rejeito o pedido de aplicação de multa por litigância de má-fé, efetuado nas contrarrazões, e conhece o recurso ordinário e nega-lhe provimento. Doutor Marco Antônio, pretende sustentar? Sim, excelência. No tempo regimental, doutor. Excelentíssimo senhor doutor presidente, excelentíssima senhora doutora relatora, demais eminentes ministros componentes dessa sessão, ilustre representante do Ministério Público do Trabalho, inicialmente bom dia a todos. A questão versada neste RO diz respeito ao bem de família e ao sagrado direito à moradia. Primeiramente, eu farei uma pequena análise da preliminar que sustento no RO, diz respeito à decisão de origem, que extinguiu o feito sem resolução de mérito, nos termos do inciso 6º do antigo artigo 267 do CPC, ou seja, impossibilidade jurídica do pedido, e, por consequência, aplicando a súmula 192, item 3, deste mesmo tribunal. Mas entendem os recorrentes que a Corte de Origem deveria conferir a eles a possibilidade de emendar a inicial da rescisória a fim de endereçá-la corretamente, ou seja, indicar o julgado correto, que seria a decisão de segundo grau proferida pelo mesmo TRT da segunda região, e não apenas simplesmente extinguir o feito sem resolução meritória. Aliás, esse entendimento é sufragado por essa Corte, no caso de erro, de alvo de decisão rescindenda, em inúmeros ROs. Por consequência, entende os recorrentes que é imperiosa a anulação do julgado de segundo grau, a fim de que ele para lá retorne e que se possibilite aos recorrentes a faculdade de emendar a inicial, prosseguindo-se, então, no exame de mérito da controvérsia. Mas, excelências, ainda que seja suplantada a matéria preliminar, há um grave equívoco na interpretação do julgado recorrido. Há um claro erro neste julgado. E vou explicar por quê. O TRT da segunda região fez o exame da pretensão rescisória e a julgou extinta, sem resolução de mérito, por impossibilidade jurídica do pedido, porque teriam de fato os recorrentes sustentado suas razões, sua causa de pedir, sobre a decisão de primeiro grau proferida no âmbito dos embargos. Mas essa interpretação, data vênia, não pode prevalecer. E, nesse sentido, peço vênia para transcrever a parte final do julgado recorrido, que assim se posiciona. Consoante se depreende da peça exordial, a pretensão dos autores é a rescisão da sentença dos embargos à execução proferida nos autos do processo em epígrafe, folha 12. Não há dúvidas, portanto, de que os autores pretendem que seja rescindida a decisão de primeiro grau proferida nos autos dos embargos de terceiro, e lá faz menção ao número do processo. Ora, excelências, em nenhum momento da peça exordial, as folhas 2/19, é mencionada expressamente, ao menos não somente, a rescisão da sentença recorrida nos embargos à execução, reportando-se expressamente, notem bem, excelências,
as decisões da fase de execução, inclusive o agravo de petição, julgado em segundo grau. Aí nós temos que reportar aqui, a vossas excelências, alguns trechos, como o de folha 18, onde consta o requerimento final, item C, a procedência da presente ação rescisória para o fim precípuo de rescindir as R decisões que deferiram e mantiveram a penhora barra arrematação do imóvel de propriedade dos autores e, por consequência, anular todos os atos executórios. Então, notem bem, aqui se faz menção expressa às decisões, não apenas a decisão de primeiro grau, a decisão de primeiro grau confirmada e ratificada pela de segundo grau. Também há um outro trecho que diz expressamente as folhas 10, daí dizer que a R decisão do agravo de petição também viola a literal disposição de lei, ou seja, faz-se sim expressa menção ao julgamento proferido em sede de agravo de petição. Há também outro trecho, folha 7, houve a interposição de recursos cabíveis, os quais não lograram êxito, ou seja, refere-se também ao agravo de petição. E, por fim, a folha 7 também, a decisão que manteve a penhora transitou em julgado, de sorte que não for emitida certidão do trânsito. E aí faz menção à questão formal do trânsito. Só pode estar se referindo à decisão de segundo grau, excelências. Mais um motivo para que nós sustentemos aqui que houve uma errônea interpretação por parte do regional em relação a contra que peça jurídica ou contra que decisão se voltava ou se voltavam os recorrentes quando interpuseram a rescisória. Jamais poderia ter o Tribunal de Segunda Instância conferido, portanto, tal interpretação, de que o inconformismo dos recorrentes se voltava exclusivamente contra a decisão de primeiro grau, já que há muitos momentos, esses que reportei a vossas excelências, em que há sim menção à decisão de segundo grau. Sem mencionar aquele que trata expressamente do deferimento que ocorreu, do não acolhimento em primeiro grau da penhora e daquele que manteve a penhora, que evidentemente se trata do agravo de petição. Portanto, entendem os recorrentes que não pode se fazer prevalecer a forma, o conteúdo, o direito material e, por consequência, a justiça, excelências. Não há como se negar o caráter público, a finalidade social do bem de família, do direito à moradia alçado a nível de cláusula constitucional pétrea pelo artigo 6º da Carta da República Federativa do Brasil, e mais especificamente pela Lei 8.009/90, que consagra o Instituto do Bem de Família. Há que acrescentar, por fim, que há, sim, provas inequívocas no volume de documentos de que o imóvel é de única e exclusiva propriedade do recorrente Silvio. As declarações do imposto de renda dele, dos anos de 2008, 2009, contas de consumo de água, energia elétrica e telefone, com o nome dele, contemporâneas todas elas à época da interposição dos embargos e julgamento do agravo de petição, dão conta, inexoravelmente, de que realmente se tratava de bem de família e era o único de propriedade do recorrente Silvio e de sua família. Para finalizar apenas e arrematar, excelências, são pessoas idosas, de 63 a 64 anos, que estão sendo privadas do seu lar e do seu teto. Então, rogo a vossas excelências que levem esses argumentos em consideração e reformem o julgado de segundo grau, a fim de julgar procedente, sim, a rescisória, e como corolário, por preenchimento dos incisos 5º e 9º, do artigo 485, porque, sem dúvida alguma, houve violação literal de disposição de lei, artigo 1º da Lei 8.009/90, e, por consequência, também considerou-se um fato inexistente, que era existente, decorrente da prova dos autos, que são justamente as declarações de imposto de renda de 2008 e 2009 e as contas de consumo de 2010 e até de 2011. Portanto, excelências, pedindo vênia à excelentíssima senhora doutora relatora, pugna os recorrentes pela reforma do julgado ACO para anular a penhora, a arrematação
e a emissão na posse do imóvel que se constitui indelevelmente como bem de família. Agradeço a atenção de Vossas Excelências. Bom dia. Muito bem. Ministra Relatora. Senhor Presidente, eu procurava aqui algum subsídio concomitantemente à fala do doutor Marco Antônio. Né? Perfeito. Marco Antônio, e compreendo perfeitamente o empenho, né, no patrocínio de seu cliente e a agonia destes. Agora, eu trago aqui, registrado no meu voto, as folhas 4, a questão que, no recurso ordinário, os autores afirmam que, ao contrário do entendimento adotado pela Corte de Origem, o acordo proferido pelo TRT nos autos matriz não substituiu a sentença prolatada pelo juiz da Vara do Trabalho de São Paulo. E aí coloca em aspas, uma vez que analisou tão somente a matéria relativa ao bem de família, não proferindo decisão sobre outras matérias, como a coisa julgada do mesmo Tribunal Regional da 2ª Região, reconhecendo o mesmo imóvel como bem de família, no processo 1338-2001, fecho aspas. E a minha tranquilidade, senhor presidente, é que, como nós estamos em colegiado, e o douto advogado muito bem abordou as questões que o preocupam, eu vou, por hora, manter o meu voto, submetendo a Vossas Excelências. Ministro Douglas. Senhor presidente, eu peço a palavra para ressaltar que, efetivamente, a jurisprudência deste tribunal, com fundamento na súmula 192, item 3, tem fixado para as rescisórias propostas sob a vigência do Código de 73 a impossibilidade jurídica do pedido de corte rescisório quando há o chamado erro de alvo. As decisões, nós sabemos, elas vão se sucedendo na cadeia de recursos prevista em lei, de sorte que a decisão rescindenda será sempre a última que tenha enfrentado o mérito do conflito determinado. Mas, senhor presidente, o que chama atenção neste caso, a partir da sustentação oral, enquanto o doutor Marco Antônio produzia a sua sustentação oral, nós abrimos aqui a petição inicial, e é aquela hipótese em que a parte alude genericamente a decisões que mantiveram um gravame sobre um bem que se afirma de ter a natureza de bem de família, de sorte tal que a decisão regional, ao interpretar a pretensão deduzida na rescisória, me parece ter cometido um equívoco. E eu leio a linha C do pedido inscrito na petição inicial da presente ação rescisória. A procedência da presente ação para o fim precípuo de rescindir as respeitáveis decisões que deferiram e mantiveram a penhora barra arrematação do imóvel de propriedade dos autores e, por consequência, anular todos os atos executórios em face do imóvel sob exame, haja vista tratar-se de bem de família, pelos motivos de fato e de direito acima arguídos e por ser medida da mais lídima justiça. O que me parece ter enfatizado agora, Sua Excelência, a eminente ministra Adelaide, é que os autores, investindo contra o acórdão regional, sustentaram que não teria sido o acórdão regional o último a enfrentar todos os capítulos da presente controvérsia trazida nos embargos do terceiro. O que me parece, com a máxima vênia, é que o acórdão regional, de fato, enfrentou a questão, seja no capítulo da legitimidade para discutir a licitude da penhora e posterior expropriação do bem, seja naquilo que diz com a configuração do próprio bem de família. A decisão rescindenda é, de fato, o acórdão regional, com a devida vênia da decisão ou da compreensão que a Corte de Origem atribuiu à hipótese. Então, com esse fundamento, senhor presidente, eu pediria a máxima vênia à eminente ministra relatora para dissentir, conhecer e prover, afastar o vício processual identificado e determinar o retorno dos autos à Corte de Origem para que seja retomado o julgamento, como entender de direito, aquele douto juízo. É o voto. Divergente com a máxima vênia à eminente relatora. Ministro Alexandre Agra, como voto, Vossa Excelência? Senhor presidente. Pois não, ministro Deleite. Ante a divergência manifestada pelo ministro Douglas e também ante a sustentação oral, eu vou pedir notas degravadas e vou retirar de pauta para proceder. Mesa, né? Para proceder. Melhor exame. É. Tá bem. Não sei se consigo com vista em mesa.
Não, vista regimental. A vista regimental, né? Tá bem, tá bem. Eu sempre confundo aí essa. Vista regimental. Vista regimental. Tá bem. Eu peço vênia ao ministro Douglas e recebo como contribuição a divergência de Vossa Excelência e vou melhor analisar. Então, após a divergência do ministro Douglas Alencar Rodrigues, que conhecia e provia o retorno, ou o recurso para determinar o retorno dos autos ao tribunal de origem, nos termos do seu voto, suspenso o julgamento em razão de vista regimental da ministra relatora para melhor exame, sustentou o doutor Marco Antônio Barbosa Caldas, notas degravadas todos os senhores ministros, inclusive da sustentação oral. Muito obrigado. Assim se felicite. Vamos à última preferência. Relator excelentíssimo, senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 748, dígito 38, de 2017. Em que são partes Samanta Carriere Portela e José Alberto Frias, da Encarnação e outros. Está inscrita a doutora Regilene Santos do Nascimento. Com a palavra o relator. Senhor presidente, senhores ministros, trata-se de recurso ordinário em mandado de segurança. Finalidade de determinação judicial de suspensão da execução para instauração de incidente de desconsideração de personalidade jurídica e indisponibilidade de bens da executada de seus sócios e ex-sócios. O mandado de segurança, portanto, foi impetrado contra ato jurisdicional que suspendeu a execução e determinou a instauração do referido incidente em autos apartados, incluindo os sócios e ex-sócios no polo passivo da execução, e determinando a indisponibilidade de seus bens. O mandamus foi extinto por decisão monocrática do relator, confirmada no julgamento do agravo, com fundamento na OJ 92 desta colenda subseção. Insiste a impetrante no abuso de direito perpetrado pela autoridade coatora ao incluí-la no polo passivo da execução e determinar a constrição patrimonial consubstanciada em bloqueio de numerário em conta corrente bancária, da qual era co-titular, sem observar a incidência de questões materiais e processuais obstativas do redirecionamento da execução contra si. Esta Corte, no julgamento do processo RO 406/2017, firmou o entendimento de que o mandado de segurança em face de ato jurisdicional proferido em manifesta ilegalidade ou abuso de poder, como no caso em que determina o redirecionamento da execução contra o titular do empreendimento, sem a observância do incidente de desconsideração da personalidade jurídica previsto nos artigos 133 e seguintes do CPC de 2015, e nos artigos 855-A e seguintes, introduzidos à CLT pela Lei 13.467 de 2017. Então, firmou o entendimento quanto ao cabimento. No caso dos autos, entretanto, o juízo determinou a instauração do incidente de desconsideração de pessoa jurídica em estrita observância ao comando normativo, inexistindo, portanto, ilegalidade no ato, que, a contrário do senso, determina a instauração de incidente para garantir o amplo direito de defesa. Por outro lado, a instauração do incidente não é incompatível com a constrição dos bens do executado de natureza cautelar, como, aliás, não só a nossa instrução normativa, como também o Código de Processo Civil de 2015 deixa claro. Os presentes autos revelam, ademais, que, em face da decisão judicial posta em discussão ou atacada, o impetrante ingressou com exceção de pré-executividade, ou seja, quis tomar um caminho diferente daquele caminho dos embargos de execução, agravo de petição, etc. Né? Evidenciando, assim, ter buscado outros meios de defesa para impugnar sua legitimidade passiva de causa, no sentido de figurar ou não no polo passivo da execução, a atrair a mesma racionalidade jurídica da OJ número 54 desta subseção. Então, eu conheço, senhor presidente, mas desprovejo o agravo diante dessas características constantes do processo. Doutora Regilene, pretende sustentar? Sim, senhor presidente. O tempo regimental. Senhor presidente, colhendo a sessão do outro representante do Ministério Público, pouco tempo atrás,
debatia com o ministro Douglas o processo involutório processual que vimos vivenciando, relembrando a questão do período formulário. Diante deste processo, me deparo com uma outra involução, que é ao período anterior ao formulário, que é o da legis actionis. Tenho a impressão que Degenkolb, Plotz, Adolf Waah e von Billow devem estar muito tristes com a nossa sociedade, mas muito tristes, porque levaram anos até chegar à demonstração para a sociedade da importância da natureza abstrata da ação, da importância da concatenação dos atos processuais a partir da situação jurídica que se antecede. O ministro Agra leu em seu voto um fantasma que não existe nesse processo. Em momento algum, esta recorrente apresentou exceção de pré-executividade. Em momento algum. Eu acompanho este processo desde a sua origem. Este equívoco foi cometido pela autoridade coatora no momento no qual prestou suas informações ao tribunal. Foi reiterado pelo regional e agora está sendo reiterado aqui. Esta recorrente se limitou a impetrar o mandado de segurança. Ela não apresentou exceção de pré-executividade. Circunstância segunda. A recorrente... Senhor presidente, eu gostaria que Vossa Excelência me avisasse com 2 minutos de antecedência, se eu for estourar o prazo, para não ter que romper sem lógica. Essa recorrente... Nunca esteve na relação jurídico-processual, seja no processo de conhecimento, seja no processo de execução. Nunca esteve. A execução começou em agosto de 2005. E toque-lhe a procurar bens, e nada, e nada, e nada, e toque-lhe a instaurar um incidente de desconsideração da pessoa jurídica da executada, e nada, e nada, e nada. E vamos, então, pesquisando, perquirindo, vamos até a origem dos sócios. E aí, em 2009, em 2006... houve a citação dos sócios originários. Em 2009 vieram aos autos o contrato social originário, do qual a recorrente fazia parte, em 2009. Ninguém fez absolutamente nada. Nada em relação à recorrente. Em relação ao sócio, ao outro sócio originário, ele foi citado por conta do incidente de desconsideração. Ele foi citado, compareceu em juízo e, pasmem Vossas Excelências, foi feito um acordo judicial entre a então exequente e a empresa executada. Não houve isso, está tudo documentado no mandado de segurança para prova pré-constituída. Então, duas falhas. A primeira, a exequente tinha condições de ter conclamado e convocado a recorrente para, no incidente de desconsideração da pessoa jurídica, responder pela execução, e não o fez. Desde 2009 ela poderia ter feito isso. Foi fazer em 2017? Mas cadê a segurança jurídica que os institutos jurídicos nos dão? Mas isso até, senhor presidente, isso até seria irrelevante, não fosse o mais grave.
de, desde 2009, ter sido gizado um acordo judicial entre reclamante exequente e reclamada empresa, na pessoa do sócio fulano de tal. Nós temos regras próprias a observar para garantia da segurança jurídica da sociedade. Não houve neste acordo judicial, em momento algum, a renúncia à solidariedade. Ora, se a exequente faz um acordo com a empresa, dá liquidação pelo objeto da inicial e pelo extinto contrato de trabalho, dizer que existe execução sobejante data máxima venha. O fato de um dos sócios ter intermediado esse acordo não significa que foi ele quem fez. Até porque não houve, repito, a renúncia da solidariedade. Então, são dois aspectos tão terríveis, a questão da retirada da sociedade, nem vou cansar vossas excelências com esse argumento, mas a inexistência de execução sobejante, a impossibilidade, em face da prescrição intercorrente, que o Supremo, desde antes, não só agora, em 11 de novembro de 2017, que se passou a observar a prescrição intercorrente por força de lei. Nós já tínhamos antes, por força da súmula, me falha o número agora, a afirmação do Supremo Tribunal Federal da existência de prescrição intercorrente. Antes de 11 de novembro de 2017, vossas excelências sabem melhor do que eu, a execução poderia ser instaurada e movimentada de ofício? Poderia. E nós estamos antes de 11 de novembro de 2017. Então, eu tenho um documento, insisto nisso, eu tenho um documento comprovando que a recorrente foi sócia originária, um documento comprovando que, em 2003, ela cedeu as suas cotas e o cedido recebeu garantindo, assumindo a gerência da reclamada, passivo e ativo. Existe uma cláusula dizendo que, naquele mês da sessão, julho, se não me engano, naquele mês da sessão, o caixa deveria ter dinheiro. E certamente o tinha, porque ninguém foi molestado por conta disso. Então, vejam, vossas excelências, diante desses dois fatores gravíssimos, que é a existência de um acordo homologado, cumprido entre exequente e executada, entre reclamante e reclamada, não há que se falar em execução sobejante. Daí, em 2018, resolve-se, já não se... A autoridade coatora entendeu que existe uma execução sobejante, vão embora procurar os outros sócios. E entra, então, a recorrente. No ato em que Sua Excelência determinou a instauração de ofício do incidente de desconsideração da PJ, naquele mesmo ato, diz Sua Excelência, suspendo a execução, instauro o IDPJ e determino a penhora do patrimônio da recorrente que for encontrado. Como é que esta recorrente ia apresentar qualquer ato processual no processo de execução, se dele ela não fazia parte? Ela nem sabia. De repente, recebe um mandado de citação, uma conta corrente da qual ela era co-titular da mãe, só porque a mãe era idosa. 2 minutos, doutora. Obrigada, excelência. Só porque a mãe era idosa. Porque ela estava desempregada e está até hoje. Então, a pessoa é surpresada com uma penhora de uma conta com dinheiro que não é dela, num processo no qual ela não lhe foi garantido, não tinha praticado nenhum ato de defesa, e, pior, para garantir uma execução que não existe.
Então, pedindo todas as vênias, ministro Alexandre, a recorrente aguarda a reconsideração do voto de Vossa Excelência e a ponderação por esta egrégia sessão da impossibilidade do indeferimento do mandado de segurança, porque não havia, é súmula 414, o objeto foi uma decisão, o objeto desse mandado de segurança foi uma decisão proferida em sede cautelar, invocando-se o artigo 300 do Código de Processo Civil, e, portanto, a súmula 414 tem plena incidência, e um processo no qual a reclamante não tinha como tomar nenhum... A recorrente não tinha como tomar nenhuma atitude, porque, por força de lei, os artigos estão enumerados em todas as peças nas quais participamos neste processo, a execução estava suspensa, e suspensa não se comete ato processual nenhum. Ministro Alexandre Agra. Senhor presidente, a questão da exceção de pré-executividade se dá exclusivamente em reforço de fundamentação. Na verdade, a ausência de ilegalidade ou abuso de poder é que é o fundamento principal. Por outro lado, não importa se o incidente de desconsideração da personalidade jurídica foi, no caso, esse processo acho que é anterior ao atual CPC, bom, enfim, o incidente foi formado e, no processo, ainda que não tenha sido a melhor via, atingiu, bem ou mal, a sua finalidade. Mas chama atenção para o fato de que, na verdade, o fantasma que está me assombrando aqui é o registro. Ao prestar suas informações em 23 de janeiro de 2018, a autoridade coatora esclarece, na sua resposta, que se encontra pendente nos autos o julgamento de exceção de pré-executividade apresentado pela impetrante, eis que se encontra no prazo de manifestação do exequente para contrarrazões. Esse fantasma aqui foi introduzido, então, se é o caso, se não houve nada disso, se nada disso está acontecendo, nas informações trazidas pelo tribunal de origem, nas quais eu estou confiando. No processo do mandado de segurança, eu pedi agora para verificar não tem como ver, mas nos autos originários, sim. É posterior ao atual CPC. Então, o incidente foi corretamente apreciado. Eu vou fazer o seguinte, senhor presidente, por via das dúvidas, diante da informação da douta advogada, eu vou fazer essa reverificação, né? Então, eu retiro de pauta, adiando para a semana que vem. Vossa Excelência, me permite um esclarecimento de fato? Pois não, doutora. Ministro Alexandre, quem apresentou a exceção de pré-executividade foi o outro ex-sócio que também tinha sido chamado junto com a recorrente. Também, doutora, está esclarecido. E peço então, notas degravadas com os devidos registros, inclusive do esclarecimento. Em razão de vista regimental do relator, para melhor exame, após a sustentação oral proferida pela doutora Regilene Santos do Nascimento. São 11h04, a sessão está suspensa por 10 minutos. Podemos sentar. Obrigado. Está reaberta a sessão. Vamos prosseguir onde o ministro Renato suspendeu.
a doutora secretária para prosseguir conforme a orientação do ministro Renato no primeiro tempo. Planilha da excelentíssima senhora ministra Adelaide Miranda Arantes, processo RO 69, dígito 68 de 2012, ao processo RO 512, dígito 90 de 2018. Tem a palavra a nobre ministra Adelaide Arantes. Eu não tenho nenhum destaque, senhor presidente. Não tem destaque. Coloco, né? À disposição de vocês. Está bem. Senhoras e senhores ministros, algum destaque? Divergência? Não havendo, proclamo o resultado do julgamento nos termos dos votos consignados na planilha da nobre ministra Adelaide Arantes. Pregou-se a próxima planilha. Planilha do excelentíssimo senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo AR 551, de 62 de 2017, ao processo EDRO 21150, de 74 de 2018. Tem a palavra o nobre ministro Alexandre Agra. Senhor presidente, eu tenho apenas um destaque. Se o ministro Douglas puder me ajudar no número. É o 636. 636. Apregou-se. Não é 635, não? 635. Ah, apregou-se o 635, portanto. 2016. Relator, excelentíssimo ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 635, dígito 26 de 2016. Tem a palavra o ministro Agra Belmonte. Presidente, bem rapidamente, trata-se de ação rescisória com fim de desconstituir sentença, na qual foi declarada a existência de contrato nulo à luz da súmula 363 do TST, a despeito do pedido de responsabilidade subsidiária do município de Presidente Kennedy. A pretensão de ver configurado o vínculo de emprego com a empresa fraudulentamente contratada pelo município encontra obstáculo na súmula 410 desta corte, haja vista a fixação do quadro fático na ação principal, no sentido de que, em burla ao artigo 37.2 da Constituição e com interesses políticos, a administração do município, mediante contratação de empresa, buscou manter os empregados que contratara em situação aparentemente ilícita. Qual é o destaque específico? O destaque, senhor presidente, é o novo CPC, diante da OJ, é isso que eu estou tentando aqui agora abrir. 25. Só um instantinho, coisa bem rápida. Pois é, porque a Vossa Excelência pediu para destacar, né? Então estamos esperando. Exatamente, diante da OJ 25. De acordo com o CPC novo, cabe ação rescisória por vulneração à súmula 363, não se aplicando à OJ 25. Então, trata-se do primeiro processo que nós estamos aqui julgando nessas condições. Então, por isso, o destaque. Ah, está bem, está bem. Ministro Douglas foi quem alertou Vossa Excelência para esse aspecto? O ministro Douglas alertou que não seria possível, não seria possível. Então, no ministro CPC Douglas, o que, que acha Vossa Excelência? Tem a palavra, ministro Douglas. Senhor presidente, apenas um único detalhe que o ministro Dezena já havia destacado também, que é a circunstância de a coisa julgada ter sido formada na vigência do Código de 73. E nós decidimos que, nessas circunstâncias, a disciplina legal é a do Código superado, não sendo possível aplicar as novas regras às ações rescisórias. Essa é a questão. Então vou ministro Dezena. Obrigado, presidente. As folhas 216... do processo matriz está: a pedido do autor, certifico que em 6 de novembro de 2014 decorreu o prazo de interposição do recurso, ou seja, a coisa julgada formou antes do advento do CPC 2015. Essa informação que o ministro Douglas acabou de dar, não é? Perfeito. Então, não há controvérsia quanto a data do trânsito julgado, ou pelo menos quanto à norma processual do tempo do trânsito julgado. Indago se estamos esclarecidos, se tem alguma dúvida. Ministro Renato.
Senhor presidente, nós temos definido que se aplica os requisitos da ação rescisória a partir da data do trânsito julgado. Se se deram no Código 73, nós não podemos aplicar o código atual. E aí não seria possível o corte rescisório por violação de súmula. É isso, ministro Douglas? É isso? É, parece que é isso. Eu vou retirar o processo, então, senhor presidente. Peço notas degravadas diante desse novo aspecto que eu não tinha atinado para a questão. Está bem, ministro. Ministro Alexandre, em boa hora, Vossa Excelência destacou esse feito e proclamo que esse feito fica retirado de pauta a pedido do nobre ministro Alexandre Aga Belmonte, relator. Tá bem. Não mais, eu fico à disposição. Meus cumprimentos à Vossa Excelência. Quanto aos demais votos... Do ministro Alexandre? Sim, sim. Tem a palavra, ministro Dezena. Eu gostaria de ressalvar a fundamentação tão somente no 551-62. Vamos apregoar. Relator excelentíssimo, senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo AR-551, de 62, de 2017. Bom, o nobre relator está... está... julgando improcedente a ação rescisória, e o ministro Dezena tem uma ressalva, né? Só ressalva fundamentação, estou acompanhando. De fundamentação. Senhoras e senhores ministros, alguma dúvida, divergência? Não havendo, proclamo o resultado do julgamento nos termos do voto, Sua Excelência, o ministro relator, a secretaria consigna na certidão ressalva de entendimento do nobre ministro quanto à fundamentação. Ressalva de fundamentação do nobre ministro Dezena da Silva. Pregou-se o próximo. Não, agora continuamos na planilha. Mais alguma observação? Não havendo, proclamo o resultado dos julgamentos nos termos dos votos consignados na planilha do nobre ministro Alexandre Aga. Pregou-se a próxima planilha. Planilha do excelentíssimo senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues, processo conflito de competência 1180, dígito 26 de 2012, ao processo RO 482, dígito 27 de 2015, impedido o excelentíssimo senhor ministro Dezena da Silva no processo 1487, dígito 46 de 2012. Está bem. Esse que tem impedimento, eu cancelo o pregão para apregoar logo após a planilha. Bem? Ministro Douglas, tem a palavra. Senhor presidente, eu não tenho destaques espontâneos, me coloco à disposição. Não tem destaque. Senhoras e senhores ministros, divergência, destaque? Não tendo. Proclamo o resultado do julgamento nos termos dos votos registrados na planilha do nobre ministro Douglas Alencar Rodrigues. Agora vamos apregoar que tem impedimento o nobre ministro Dezena. Relator excelentíssimo, senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues, processo RO 1487, diz 46 de 2012, impedido, excelentíssimo, senhor ministro Dezena da Silva. Muito bem, eminente relator está conhecendo do recurso ordinário e no método negando-lhe provimento. Estamos esclarecidos? Alguma dúvida, divergência? Não havendo, proclamo o resultado do julgamento nos termos do voto de sua excelência, o nobre ministro Douglas Alencar Rodrigues. Pregou-se a próxima planilha. Planilha da excelentíssima senhora ministra Maria Helena Malma, processo RO 1287, dígito 08 de 2018, ao processo 1629, dígito 53 de 2017. Impedida, excelentíssima senhora ministra Dezena da Silva, no processo RO 6780, dígito 60 de 2013. Esse vamos apregoar depois. Ministra Maria Helena Malma. Senhor presidente, eu tenho o destaque no 223, 20.023, dígito 33. De 2013. Vamos apregoar. Relatora excelentíssima senhora ministra Maria Helena Malma, processo RO 20.023, dígito 33, de 2013. Perdão, ministra. Senhor presidente, o voto está em consonância com a posição da SDI2, só que eu gostaria de salientar que nós tivemos uma situação análoga que está com vistas com o ministro Renato, que é no processo 27.32 de 2014. De que trata? A ausência de certidão de trânsito em julgado e a possibilidade de superação do vício por exame de outros documentos em ação rescisória ajuizada durante, já sob a égide ainda de 73 do processo antigo. E eu esclareço
também, mas que aqui, no caso, essa tese de superação, eu acho que foi o ministro Douglas que levantou, neste caso aqui, a parte foi intimada para regularizar o processo na origem e não o fez. Então, há uma pequena distinção no meu ponto de vista. Não sei se o ministro Douglas vai levantar a mesma divergência. Senhor presidente. Muito bem. Vossa Excelência está julgando, adotando o Código de 2015. De 2013. 73. Estamos esclarecidos? Ministro Douglas. Senhor presidente, eu peço vista regimental. Proclamo que o julgamento desse feito fica adiado em razão do pedido de vista regimental formulado pelo nobre ministro Douglas Alencar Rodrigues. Está bem. Ah, algo mais? Mais um destaque, ministra relatora? Não, apenas este, senhor. Senhores ministros, senhora ministra, ministro Dezena. Obrigado, presidente. No processo 10.644-8. Pregões. Relatora excelentíssima, senhora ministra, Maria Helena Malmo, processo RO 10.644, dígito 08, de 2014. Por nome, ministro Dezena, tem a palavra, Vossa Excelência. Presidente, a eminente ministra Maria Helena, neste processo, ela está aplicando a súmula 410, sob o fundamento de que o acórdão recorrido, ele não menciona as datas. A discussão aqui é de auxílio e alimentação. No entanto, não há controvérsia sobre datas. O acórdão recorrido, ele se fia na afirmação e a decisão rescindenda também, de que o autor aqui da rescisória, então reclamante, ele não teria direito a receber esse auxílio alimentação, porque, quando ele se aposentou, já estava revogada a norma da Caixa Econômica Federal que dava o direito. No entanto, o entendimento que prevalece nesta corte de todas as turmas e da SDI é que, recebendo durante a contratualidade e a supressão que foi em 1995, isso não retira o direito adquirido quando ele se aposentou. Ou seja, a premissa do voto da eminente relatora de que não há as datas, essa premissa não existe no processo. Não há essa discussão. A discussão é incontroverso que ele recebeu o auxílio alimentação. Agora, o motivo para não ter sido deferida a pretensão foi que ele não recebeu depois que ele se aposentou. Mas isso, esse fundamento não é... na verdade, esse fundamento fere o direito adquirido, que é justamente as razões por que ele entrou com a ação rescisória. Então, com todas as vênias, não há esse enfoque colocado pela eminente relatora sobre datas. Né? Na verdade, tudo isso é incontroverso no processo. Senhor presidente, diante das ponderações do ministro Dezena, e para verificar a questão que ele traz, eu vou retirar o processo de pauta pedindo notas. Está bem, ministra, ministra Malma. Proclamo que esse feito fica com o seu julgamento adiado. Fica retirado de pauta a pedido da nobre ministra relatora. É melhor, é assim que Vossa Excelência pediu, né, ministra? É melhor retirar de pauta com notas. Sim. Está bem, então está retirado de pauta e já consignado a certidão. Quanto aos demais processos trazidos pela ministra Malma, alguma dúvida, alguma divergência? Não havendo, proclamo o resultado do julgamento nos termos dos votos consignados por Sua Excelência na planilha. Pregou-se a próxima planilha. Sim, vamos apregoar aquele do qual há impedimento. Relatora excelentíssima, senhora ministra Maria Helena Malma, processo RO 6.780, de 60 de 2013, impedido, excelentíssimo senhor ministro Dezena da Silva. Muito bem, a nobre ministra conclui por conhecer, mas negar provimento ao recurso ordinário. Indago se há alguma dúvida, divergência. Não havendo, proclamo o resultado do julgamento no termo do voto de sua excelência. Negou-se o provimento. Pregou-se a próxima planilha.
Planilha do excelentíssimo senhor ministro, dezena da Silva, processo RO 260, de 77 de 2017, ao processo RO 24.111, dígito 35 de 2015. Senhor presidente. Pois não, ministra Maria Helena. Eu não quero colocar... É que no processo 6780... Do ministro Dezena? Não. Ele é idêntico àquele do Dezena, só que como ele está impedido nesse processo, ele não levantou a questão, mas a situação é idêntica. Nós vamos... Então, assim, cancela-se o pregão da planilha do nobre ministro Dezena. Também não, ministro não, Dezena. É meu. E vamos ouvir a ministra Maria Helena, restabelece... Qual é o número dele, ministra? 6.780, dígito 60. Vamos reapregoá-lo. Relatora excelentíssima senhora ministra Maria Helena Malma, processo RO 6.780, dígito 60, de 2013. Pois não, ministra Maria Helena. Vou retirar de pauta, porque se trata de processo idêntico ao processo que o ministro Dezena participou e levantou uma divergência. Ah, sim. Para não haver divergência, nós vamos poder julgar numa mesma sessão processo com situação diferente. Entendi. Então, é o seguinte, eu chamo esse feito à ordem para cancelar a proclamação do resultado e restabelecendo o pregão, proclamo que esse feito fica retirado de pauta a pedido da nobre ministra relatora, que deseja fazer um reestudo das questões ali a serem apreciadas. Está bem assim? Então, ministro Dezena, assim, portanto, vamos apregoar a planilha de Vossa Excelência. Está bem, ministra Maria Helena? Apregou-se a planilha do nobre ministro Dezena. Planilha do excelentíssimo senhor ministro Dezena da Silva, processo RO 260, de 77 de 2017, ao processo RO 24.111, dígito 35 de 2015. Tem a palavra o nobre ministro Dezena. Presidente, eu só gostaria de destacar o 260-77. Vamos apregoar. Relator excelentíssimo senhor ministro Dezena da Silva, processo RO 260, de 77 de 2017. Tem a palavra, ministro Dezena. Presidente, aqui se trata de mandado de segurança e é uma questão... É interessante que a reclamada foi declarada revel, e quando o processo foi à conclusão para o juiz sentenciar, ele declarou a inépcia da petição inicial. E aí houve recurso e acabou chegando aqui ao tribunal, e o relator foi o eminente ministro Douglas, que afastou a inépcia e determinou que o processo retornasse à mesa de julgamento, mandou que o juiz prosseguisse no julgamento afastado da inépcia. O que, que aconteceu? Quando chegou, o juiz, ao invés de prosseguir no julgamento, ele designou uma nova audiência para apresentação de defesa, ou seja, estaria superando a revelia que já existia no processo. Então, eu só estou destacando que eu estou concedendo a segurança, dizendo que o juiz tem de cumprir o que determinou o acordo dessa corte. Estritamente. É essa a razão que eu estou destacando, concedendo a segurança para mandar que ele cumpra o acordo. Está bem. Estamos esclarecidos? Bem assim, de acordo? Tem divergência? Ministro Douglas, não, né? Não, presidente. Eu estava só mexendo com Vossa Excelência. Eu sabia que Vossa Excelência já confirmava ali a companhia ao ministro Dezena. Então, não havendo divergência, proclamo que a STI 2, por unanimidade, conheceu do recurso ordinário e, no mérito, deu-lhe provimento para, concedendo a segurança, determinar que seja cumprido o acórdão, isto é, a decisão proferida pela Igreja Sétima Turma desta Corte, prosseguindo-se o julgamento, afastada a inépcia, comunique-se com urgência o juízo da Segunda Vara do Trabalho de Natal. Esse aqui é apenas uma lembrança do dispositivo proposto pelo nobre ministro relator, que será objeto da certidão, literalmente, o que Vossa Excelência propôs. E, nos termos do voto, Sua Excelência, se decide assim. Conceder a segurança. Algo mais? Algum destaque, ministro? Mais algum destaque? Não? Divergência?
Votos da planilha do ministro Dezena. Não havendo, proclamo os resultados nos termos dos votos ali consignados. Então, vamos aos feitos em que há vista regimental. Pode apregoar o primeiro. Retorno de vista regimental concedido, excelentíssimo ministro Renato de Lacerda Paiva, processo RO 8.084, de 55 de 2017, relatora ministra Delaide, que votou no sentido de conhecer do recurso ordinário, do litisconsorte passivo necessário e no mérito dar-lhe provimento. Não houve sustentação. Até a palavra, ministro Renato. Pois não, senhor presidente. Só um minutinho, por favor. Eu encaminhei meu voto divergente no dia 20 de maio, às suas excelências. A questão é o mandado de segurança com pedido liminar, perpetrado por dano à indústria limitada, em face de decisão proferida pelo juiz da terceira vara de Jundiaí. Nos autos de reclamação trabalhista, acolheu o pedido de antecipação de tutela para determinar a reintegração do reclamante no emprego em funções compatíveis com suas limitações físicas, sob pena de multa. Sua Excelência, ministra relatora, votou pelo conhecimento e provimento do recurso ordinário para denegar a segurança com fundamento no artigo 1º da Lei 2016 de 2009, estabelecendo os termos da antecipação de tutela concedida, sob pena de multa. Provimento do recurso. Conhecimento e provimento do recurso. O que eu estou dizendo é o seguinte: conforme se depreende dos fundamentos consignados na decisão impugnada, a autoridade coatora, com base nos documentos juntados aos autos, concluiu que o reclamante padecia das doenças mencionadas na inicial e, por consequência, considerou discriminatória, esse é o ponto, discriminatória a dispensa, inclusive se reportando aos termos da Lei 9.029, de 95, que dispõe, aspas, proíbe a exigência de testados de gravidez, esterilização e outras práticas discriminatórias para efeitos admissionais ou de permanência da relação jurídica de trabalho e da outras providências, fecho aspas. Em suas razões, a impetrante sustenta que as atividades desenvolvidas ao longo do contrato de trabalho com o operador de máquinas 1, porteiro e, posteriormente, na função de auxiliar administrativo 1, não causaram lesão por esforço repetitivo ao reclamante. No mesmo sentido, impugna a tese de que a dispensa tenha caráter discriminatório. Sua Excelência, ministra relatora, fundamento o seu voto no seguinte: na hipótese, o cerne do ato coator diz com o fato de dispensa imotivada representar uma atitude discriminatória em virtude do empregado encontrar-se doente causando-lhe dano. A Lei 9.029/95, proíbe as práticas discriminatórias para efeitos admissionais ou de permanência da relação jurídica de trabalho, dispõe. E aqui transcreve a lei. Desse modo, embora a aplicação do entendimento consubstanciado na súmula 443 do TST não assegure estabilidade do reclamante, de acordo com o referido artigo 4º, possibilita a reintegração caso se caracterize despedimento discriminatório. Nesse contexto, é concebido entender, pela configuração da probidade de direito, em exame profutório, que a dispensa do reclamante foi discriminatória, e aqui é o ponto, em decorrência de ser portador de doença, entre as quais de Lerdort. O reclamante foi admitido, agora prossigo, o reclamante foi admitido em 2011, no mês de dezembro de 2012, apresentou atestado médico, referendo a existência de tendinite no pão esquerdo. Em julho de 2014, passou ao auxiliar administrativo 1, em março de 2014, porteiro, em março de 2015, auxiliar administrativo. E, em dezembro de 2014, consta outro exame médico revelando tendinopatia no punho direito. Portanto, se desde o ano 2012 o reclamante já apresentava tendinite no punho esquerdo, não há como considerar discriminatória a dispensa ocorrida em abril de 2017. Além disso, consta outro exame ultrassonográfico referente ao ano 2014, agora revelando
tendinopatia no punho direito no período que o reclamante exerceu função de porteira. Ressalta-se ainda que os exames referentes ao ano 2017, posteriormente à demissão, revelam a existência de discreto derrame articular, o que, em princípio, demonstra que a enfermidade não seria severa ou grave, a ponto de atrair estigma ou preconceito de que trata a súmula 443 desta corte. Note-se que as práticas discriminatórias proibidas e discriminadas na lei constituem crimes passíveis de diversas sanções, dentre as quais se destacam multa administrativa, proibição de obter empréstimo ou financiamento junto às instituições financeiras, reparação de dano moral, além de reintegração e ressarcimento de todo o período de afastamento. Desta forma, considerando a gravidade das sanções impostas em face da caracterização da prática discriminatória, deve o julgador adotar a máxima cautela ao pronunciar-se categoricamente a respeito da questão, sob pena de causar graves prejuízos àquele sobre o qual se atribui a ilicitude. Na hipótese dos autos, não se vislumbra qualquer atitude que demonstre a prática de atos discriminatórios, seja porque a tendinite não pode ser reputada doença grave de que cogita a súmula 443, ou mesmo diante da constatação de que o reclamante padece daquela enfermidade desde o ano 2012, e a rescisão contratual ocorreu em fevereiro de 2017. Por outro lado, os documentos juntados aos autos não são suficientes para demonstrar a existência de nexo causal entre a enfermidade e atividades do reclamante. Note-se que na petição inicial da reclamação trabalhista, o reclamante sequer discrimina quais atividades teriam causado a doença que alega ter adquirido e que supostamente teriam reduzido a sua capacidade laboral. Além disso, a estabilidade sustentada com fundamento na cláusula 25 da Convenção Coletiva de Trabalho também não sustenta diante da ausência de declaração por meio do laudo pericial do INSS de que o reclamante padece de doença ocupacional, condição expressamente prevista para a fruição do direito pretendido. Então, senhor presidente, senhores ministros, eu respeitosamente peço a vênia à sua excelência ministra relatora, apresento o voto divergente para negar provimento ao recurso ordinário. Nega provimento. Eminente ministro Alexandre Agra. Senhor presidente, eu pedindo vênia à doutora relatora, eu acompanho a divergência, também não vislumbrei ato discriminatório na dispensa, quer em razão do lapso de tempo entre a ciência da doença e a data da dispensa, quer em razão da doença em questão que ela é. Vossa Excelência acompanha a divergência, negando provimento. Eminente ministro Douglas. Presidente, eu vou pedir vista regimental, porque a ilustre autoridade coatora cita um precedente dessa subseção, do qual eu fui relator. E é bem verdade que, naquele caso, houve uma presunção de discriminação e a ordem de reintegração se fundou na Lei 9.029, de 95. O ministro Renato traz uma visão diferente. Me parece que a questão é sempre fundada em juízos de valor. E, para evitar eventual incoerência, eu vou pedir vista regimental com notas taquigráficas. Está bem. Então, proclamo que o julgamento desse feito fica adiado em razão do pedido de vista regimental formulado pelo nobre ministro Douglas Alencar Rodrigues, a quem a secretaria encaminhará notas degravadas de tudo quanto já foi discutido sobre, nesse feito, aqui na STI 2. Eu também peço... Sim. Então, notas para todos os membros da STI 2. A ministra Maria Helena Malma pediu, a ministra Delaide, então, eu também tenho interesse em leilas. Apregoes, assim, estamos assim, então apregoes o próximo, já terminamos isso. Também do ministro Renato, não é? Isso. Retorno de vista regimental concedido ao excelentíssimo senhor ministro Renato de Lacerda Paiva, processo AGAR 11.552, de 44 de 2017. Relatora excelentíssima, senhora ministra Adelaide Miranda Arantes, que votou no sentido de não conhecer do recurso por incabível. E o excelentíssimo senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues votou no sentido de conhecer do agravo interposto. Não houve sustentação. Tem a palavra do nobre ministro Renato Paiva. Presidente, esse aqui eu serei mais breve. Encaminhei o voto, cópia do meu voto, 17 de maio. Parece que já é uma divergência, né? Ou não? Sim, já há uma divergência do nobre ministro Douglas.
É, perfeito. Eu estou acompanhando Sua Excelência, ministro Douglas. É, entendo que o que se discute é se o despacho da ministra relatora, que indeferiu o pedido de reabertura de prazo para apresentação de contestação na ação incisória, se é despacho meramente ordinatório ou interlocutório. Eu estou entendendo que é um despacho interlocutório, tem conteúdo decisório e, portanto, dele cabe agravo interno. De modo que eu peço, venha Sua Excelência, ministra relatora, e acompanhe a divergência. Sim, a divergência é do sentido de conhecer do agravo interposto. Isso. Apenas conhecer. Isso. Não seria bom se avançar? Senhor presidente, porque aí teria que voltar para a ministra relatora, não é? Caso ela é verdade, a ministra relatora não conhece por incabível. Está bem, compreendi. Vossa Excelência acompanha a divergência. Eminente ministro Agra. Presidente. Agora consegui abrir. É, a eminente relatora, ela considera como despacho de mero expediente o que indefere o pedido de reabertura de prazo para contestação na ação rescisória e que seria incabível o agravo. Mas penso que esse caso aqui se assemelha muito a uma decisão interlocutória e não um despacho de mero expediente pelos efeitos dele, né? É, e aí caberia agravo interno à luz do artigo 1021 do CPC de 2015. E a própria IN39 autoriza essa aplicação do artigo 1021, e sem falar no artigo 265 do regimento interno desta Corte. Então, peço venha a eminente relatora para acompanhar a divergência. Eminente ministro Malma, é a relatora. Não, é a ministra Delaide, relatora. Desculpe, ministro Malma, tenho a palavra, Vossa Excelência. Não, eu peço venha a nobre relatora. É, não vejo como negar o caráter decisório do pronunciamento jurisdicional, que indeferiu a reabertura de prazo para a prática de qualquer ato processual. E, então, eu voto com a divergência. Ministro Dezena. Presidente, também pedindo vênia à eminente relatora, eu penso que, além do caráter decisório, é uma questão incidente, decidida e que causou prejuízo, evidentemente, à parte, eu entendo que essa decisão ela acaba, de certa forma, fazendo com que o processo caminhe mais rapidamente, porque futuramente essa questão viria à sessão aqui no voto de mérito e nós decidiríamos, então, que teria de voltar para dar prazo para a defesa, e, enfim. Então, com todo respeito à eminente relatora, eu voto com a divergência. Voto com a divergência. Então, resta-me votar. Eu também penso que, como disse, bem lembrou o ministro Agra, considerando os efeitos dessa decisão, ela não pode ser... Não pode, eu também não a considero de mero expediente, penso que produz efeitos processuais né, assim, importantes, e peço venha à nobre relatora para acompanhar a divergência, e, portanto, conheço a divergência. E proclamo que, por maioria de votos, vencida a nobre ministra Maria Delaide Miranda Arantes, a STI-2 concluiu por conhecer do agravo de instrumento, declarar cabível e dele conhecer. A ministra Delaide, portanto, depois... Peço notas degravadas? Sim, ministra Delaide, o feito volta à nobre relatora para examinar o mérito deste agravo. Notas degravadas, a Sua Excelência. Apregoe seu próximo. Retorno de vista regimental, concedido a excelentíssimo senhor ministro Renato de Lacerda Paiva, processo RO
80.017, dígito 32 de 2013, relator excelentíssima, senhora ministra Maria Helena Malma, que votou no sentido de extinguir o processo sem resolução do mérito por impossibilidade jurídica do pedido. Impedido, excelentíssimo senhor ministro Alexandre Agra Belmonte. Tem a palavra o nobre ministro Renato. 80.017, José. Aqui, senhor presidente, senhores ministros, eu também estaria divergindo. Enviei meu voto no dia 20 de maio. Trata-se de recurso ordinário interposto pelos autores da ação rescisória contra o acordo proferido pelo Tribunal da 7ª Região, que julgou improcedente a pretensão. Sua Excelência, ministra relatora, em seu voto, acolhe a preliminar ligada em contrarrazões pela ré para julgar extinto o processo em resolução do mérito ante a impossibilidade jurídica do pedido de rescisão formulado pelos autores, isso que na petição inicial indicou equivocada a decisão que pretende rescindir. Sua Excelência afirma ter verificado que o acordo do TRT indicado como decisão rescindenda foi substituído por acordo de turma desta Corte, aplicando ao caso o entendimento contido na súmula 192, item 2 do TST. Eu digo o seguinte, vou procurar resumir. O cerne da controvérsia gira em torno de se identificar precisamente a última decisão de mérito proferida na ação matriz acerca da questão debatida na presente ação rescisória estabilidade, Silviano da Corda, do Tribunal Regional, que deu provimento ao recurso ordinário da reclamada para julgar improcedente a ação, ou se acorda a quarta turma do TST que não conheceu do recurso em vista dos reclamantes. Conforme já exposto, Sua Excelência, ministra relatora, por entender que o acórdão da quarta turma desta Corte, que não conheceu do recurso em vista dos reclamantes, ora autores, proferiu análise de mérito, voltou pela extinção da ação rescisória por impossibilidade jurídica do pedido ante o erro de alvo dos autores. Aqui eu transcrevo a súmula. Desse modo, cabe analisar qual efetivamente foi a última decisão de mérito proferida na ação matriz. Se o acordo TRT que deu provimento ao recurso final da reclamada, ou se o acordo da quarta turma que não conheceu do recurso em vista dos reclamantes. Note-se que, da análise do acordo do TRT acima transcrito, o recurso ordinário das reclamadas foi provido para afastar a reintegração dos reclamantes e julgar improcedente a reclamação trabalhista sob os fundamentos de que as normas internas da reclamada não conferem estabilidade no emprego e, ademais, os reclamantes são optantes pelo regime do FGTS, o que é incompatível com a estabilidade. E aqui eu transcrevo... E a quarta turma não conheceu do recurso com os seguintes fundamentos. O reclamante, em suas razões, alega que a opção pelo sistema FGTS afasta a possibilidade da existência de estabilidade. O pedido de reintegração no emprego decorre de uma pretensa estabilidade prevista no sistema de práticas Telebrás. Conforme registrada, a Corte Regional rejeitou o pedido de reintegração por entender que tais normas não prevêem estabilidade e que esta seria incompatível com a condição de reclamante optante do FGTS. Nas razões de recurso revisto, o reclamante sustenta a compatibilidade da opção pelo sistema FGTS com a estabilidade pretendida. Nesse contexto, inócua aferição de possibilidade de conhecimento do recurso revista, inócua com base em violação ou divergência substancial, pois o reclamante não tenta viabilizar o recurso com a demonstração de que, de fato, tem estabilidade segundo as normas da Telebrás. Ou seja, a meu juízo, o TRT usou dois fundamentos e o reclamante impugna apenas um deles. Portanto, não há falar em ofensa ao artigo 14, para primeiro da Lei 8.036, de 90, em contrariedade ao J299, e tampouco divergência. Quanto ao artigo 7º da Constituição Federal, genericamente citado, além de não prequestionado, súmula 297, não se presta o exame, tendo em vista que o reclamante não indicou expressamente o dispositivo violado na forma da súmula 221. Desse modo, a análise do acórdão supra, note-se que a turma desta Corte não conheceu do recurso revista dispondo que o acórdão recorrido rejeitou o fundamento em reintegração dos reclamantes, se utilizando
de dois fundamentos: a ausência de previsão de estabilidade nas normas da empresa e a opção dos empregados pelo regime do FGTS. E os recorrentes, em suas razões de recurso, impugnaram somente um deles, qual seja a compatibilidade da opção pelo sistema FGTS com a estabilidade pretendida. É, assim, ao não conhecer do recurso de revista dos reclamantes na hipótese, o acordo da quarta turma não proferiu decisão do mérito respeitosamente, a meu juízo, eis que considerou, por fim ao cabo, carente de fundamentação o apelo dos ora autores, eis que não impugnaram todos os fundamentos da decisão recorrida, o que fere o princípio da dialeticidade. De modo que eu, respeitosamente, peço vênia à Sua Excelência, ministra relatora, para divergir, afastando o óbice da impossibilidade jurídica do pedido e determinando o prosseguimento do feito, o prosseguimento do exame do recurso de inariação rescisória. É como o voto. Que a nobre ministra extingue. Vossa Excelência diverge para determinar o prosseguimento. Bom, eu caça apenas essa prefacial, não é, ministro Renato? Porque imaginei até que Vossa Excelência já fosse examinar. Mas, ministro Renato, diverge para prosseguir no exame do recurso, afastada a extinção. E a ministra relatora tem algum esclarecimento? Deseja? Senhor presidente, essa é uma discussão muito interessante, porque o que nós temos aqui? Um acordo do Tribunal Superior do Trabalho que não conhece do recurso de revista, analisando a arguição de dispositivo de lei material e decidindo em consonância com súmula de direito material. Tá bem. Então, a situação ela está em consonância, então ela reproduz a súmula 192, 1 e 2. Mas esse acordo da Lavra, do ministro ONU, invoca a J299 da STI1, e a atual súmula 98.2, que é um verbete de jurisprudência que cuida direito material do trabalho. Ela não invocou apenas a súmula de direito material para negar o conhecimento e recurso de revista, mas também, especialmente, ela registrou que não há falar, e eu abro aspas aqui, em ofensa ao artigo 14, parágrafo 1º da Lei 8.036/90. Então, eu renovo meu pedido de vênia e entendo, eu concluo, como já concluí no voto, que, bem ou mal, a arguição de violação de dispositivo de lei material foi fundamentada. Então, é por essa razão, e apenas em relação à alegada ofensa do artigo 7º, que não foi invocada na petição inicial, e que a quarta turma articulou não ser possível o conhecimento da revista. Então, está bem. Eu peço vênia e mantenho meu voto. Vossa Excelência mantém. Eminente ministro Dezena, com o voto. Presidente, eu pedindo vênia adulta divergência, eu voto com a relatora. Extingue. Eminente ministra Adelaide. Senhor presidente, eu estou convencida da data máxima vênia da relatora, da tese da divergência. Ministro Renato traz aqui as folhas 6 do voto dele. O argumento de que, ao não conhecer do recurso de revista dos reclamantes na hipótese, o acórdão da quarta turma desta corte não proferiu decisão de mérito, eis que considerou, por fim e ao cabo, carente de fundamentação o apelo dos ora autores, eis que não impugnaram todos os fundamentos da decisão recorrida, o que fere o princípio da dialeticidade. Eu peço vênia à relatora e acompanho a divergência do ministro Renato Lacerda Paiva. Está bem. Eminente ministro Douglas. Senhor presidente, o eminente ministro Renato transcreve a decisão rescindenda, na qual, de fato, há juízo de mérito em relação à ofensa ao artigo 14, parágrafo 1º da Lei 8036/90, e ainda a contrariedade ao J299. É bem verdade que, na sequência, em relação a um dos artigos reputados violados, houve alusão às súmulas 297 e 221, item 1 desta Corte. Então, havendo uma fração
da decisão com decisão de mérito, me parece que a hipótese de a decisão de fato ser a última proferida na causa e, portanto, aquela passível de ataque na presente ação rescisória. Peço vênia à divergência e acompanho a eminente relatora. Ministro, acompanho a relatora. Cabe-me votar. Até onde percebi, o recurso de revista não foi conhecido por carência de fundamentação, ou deficiência na sua fundamentação. O inciso segundo, que é o pilar do voto da nova ministra relatora, o segundo da 192, como sabe, alude ao não conhecimento mesmo do recurso de revista, mas quando afasta a arguição de violação à disposição de lei, portanto, examinou de um modo ou de outro algo em torno do mérito da pretensão deduzida na ação. Eu penso que a carência de fundamentação que é expressamente aludida aqui pelo nobre relator, pelo nobre ministro Renato, que traz de vista regimental, consiste na circunstância de que o Tribunal Regional do Trabalho decidiu com dois fundamentos e o recurso veio atacando apenas um deles. Não é, ministro Renato? Então, penso que ali não se examinou, com quanto pudesse se derivar o exame de alguma norma, em razão dos verbetes ali consignados, a turma não chegou a examiná-los. A turma estava examinando um pressuposto inicial, né, do recurso de revista, e de formal até. Eu peço a máxima vênia à nobre relatora e ao ministro Dezena e ao ministro Douglas para acompanhar a divergência do ministro Renato e, assim, afastar a impossibilidade jurídica do pedido, e, enfim, tal como votou Sua Excelência. E assim, como é que ficou? Como ficou? Ficou empate. Empate. A ministra Malma afirma a impossibilidade de julgar, impossibilidade jurídica do pedido, no que é acompanhada pelos ministros Dezena e Douglas. O ministro Renato afasta essa impossibilidade, portanto, a extinção, e no que é acompanhado pela ministra Adelaide e por mim. Então, vamos esperar. Esperar a volta do ministro Emanuel, né? Porque o ministro Ágara está impedido. Vamos, portanto, invocando aqui o 140 do regimento interno, vamos suspender a proclamação do resultado para, em outra oportunidade, tomar voto do nobre ministro Emanuel Pereira. Está bem assim? Está de acordo, ministro Renato? Sim, penso até que na próxima sessão, né, senhor presidente, o ministro Emanuel possa desempatar. Sim. Né? Pois é. Então, e assim, portanto, fica suspenso o julgamento desse feito para aguardar a volta do ministro Emanuel e superar, né, o empate. Assim, portanto, se decide. Pregou-se o próximo. Retorno de vista regimental concedido à excelentíssima senhora ministra Adelaide Miranda Arantes, processo RO 545, dígito 51 de 2016. Relator, excelentíssimo senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues, que votou no sentido de conhecer do recurso ordinário e no mérito negar-lhe provimento. Tem a palavra a nobre ministra Adelaide. Quero me livrar dessa quantidade de papéis. E aqui, 50. Senhor presidente, processo, eu pedi vista regimental para melhor exame, mas o meu voto é convergente com o voto do relator, do eminente ministro Douglas, que conhece e nega provimento ao recurso ordinário. Nega provimento ao recurso ordinário. Deixa eu ver. Aqui eu estou. Aqui, sim.
Há divergência? Alguma dúvida para ser esclarecida? Não havendo divergência, proclamo o resultado do julgamento nos termos do voto proferido pelo nobre ministro Douglas, isto é, a SDI 2 concluiu por negar provimento ao recurso ordinário. Há um processo, eu vou fazer logo para, não, para evitar esquecimento, há um processo da planilha do nobre ministro Alexandre Aga, que a sua excelência pede que se chame à ordem. Qual é ele, ministro? Ah, até você, excelência, mandou o número. Pode declinar aí para... Posso sim, é o RO 1.2446/2015. Vamos apregoar. Relator excelentíssimo, senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 1.2446/2015. Bem, chama-se esse feito à ordem, a pedido do nobre ministro relator, e por isso, desde logo, assim, eu passo a palavra ao nobre ministro Agra. Pois não, senhor presidente, eu consigno aqui um fato que realmente não corresponde à realidade, que não teria havido trânsito em julgado. Não apenas houve no regional, como o ministro Dezena me chama a atenção, como também entre a feitura do voto e trazê-lo para a sessão, houve o trânsito aqui também. Então, eu parti de um pressuposto errado e precisaria rever e traria na próxima semana. Está bem, estamos de acordo? Então, proclamo que chama-se esse feito à ordem, a pedido do nobre ministro relator, para cancelar a proclamação do resultado de hoje. Cancela-se a proclamação do resultado e, em razão de equívoco que merece ser equívoco no voto, sua excelência informa, e merece um reestudo. Portanto, fica retirado de pauta a pedido do nobre ministro relator esse feito. Obrigado, presidente. Está bem? Apregou-se o próximo, mais uma vista regimental. Retorno de vista regimental concedido a excelentíssimo senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 137.300, dígito 48 de 2010. Relator excelentíssimo senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues, que votou no sentido de conhecer do recurso ordinário e no mérito dar-lhe provimento. Parece que há um equívoco. Consta que... sim. Ministro Douglas é relator, ministro Aga, que traz em vista regimental. Tem a palavra Vossa Excelência, ministro Aga. Senhor presidente, trata-se aqui de ação rescisória, ajuizada pelo Estado do Rio Grande do Norte, que pretende desconstituir acordo no Tribunal Regional, em que não se deferiu a compensação entre os valores já pagos a título de gratificação FUCERN e aqueles devidos em razão do título executivo, também sobre a mesma parcela. A pretensão vem calcada nos artigos 485.4 e 5 do CPC de 1973. O autor indica a violação do artigo 5º, 36, da Constituição Federal. O eminente relator propôs o conhecimento e provimento do recurso ordinário interposto, considerando haver violação da coisa julgada capaz de fazer desconstituir o acordo rescindendo, diante da constatação de que a parcela foi paga em período posterior à implantação do regime jurídico administrativo, a recusa do juízo da execução de proceder aos descontos nos cálculos dos precatórios implica efetiva ofensa ao postulado inscrito no referido artigo constitucional, haja vista que o TST em acórdão transitado em julgado em momento anterior havia limitado a execução à data da implantação do regime jurídico administrativo. O egrégio regional julgou improcedente a pretensão desconstitutiva, conforme o fundamento que eu aqui transcrevo. Nas razões de recurso ordinário, o Estado do Rio Grande do Norte insiste na necessidade do corte rescisório e argumenta que não se pretende receber valores dos reclamantes, ora réus, mas sim de compensar o que foi pago indevidamente por força da implantação da gratificação FUCERN à edição do regime jurídico único com que o Estado deve, referente ao período anterior a esse regulamento, RGJU. Ainda ressalta que, diferentemente do afirmado pelo TRT da 21ª Região, de que não haveria formação de coisa julgada, há título executivo e esse é o acórdão desta Corte Superior que limitou a execução
a edição da RJU, como consta a página 575. Afasta-se a pretensão de desconstituição das decisões rescindendas, com base no artigo 4864 do CPC de 73, pois a rescindibilidade sob este enfoque pressupõe que as decisões, pressupõe que a coisa julgada supostamente aviltada componha relação jurídica distinta da decisão rescindenda. Nos termos da OJ 157, a invocação de respeito à coisa julgada formada no processo de conhecimento, na fase de execução, somente é possível com base na violação do artigo 5º, 36 da Constituição. Bom, consta do título executivo o julgamento de procedência da reclamação para proceder à incorporação da gratificação denominada FUCERN nos salários. Iniciada a execução, esta Corte, ao dar provimento ao recurso de revista interposto pelo Estado do Rio Grande do Norte, limitou a execução ao advento do regime jurídico único estadual, conforme fundamento ementado. O acórdão rescindendo, pelo qual o egrégio TRT negou provimento ao agravo de petição interposto pelo Estado do Rio Grande do Norte, que pretendeu a compensação dos valores, dele consta que reproduzo. A decisão recorrida, a meu sentido, não comporta reparo, devendo ser mantida inalterada a decisão rescindenda. Não se nega que o TST, ao dar provimento ao recurso de revista interposto pelo Estado do Rio Grande do Norte, tenha realmente limitado a condenação ao pagamento da gratificação FUCERN à data de implantação do RJU, ocorrida em julho de 94. Todavia, tal decisão transitou em julgado apenas em 2004, muito tempo depois da efetiva incorporação da parcela aos contracheques dos empregados, o que ocorreu em outubro de 1994. De qualquer maneira, fato é que o título executivo, ao determinar a condenação ao pagamento da gratificação, bem como a decisão proferida em execução pelo TST, quando do julgamento do recurso de revista e que limitou a condenação a julho de 1994, não se referiram à compensação pretendida pelo Estado do Rio Grande do Norte. Obviamente, não seria de se esperar que o título executivo trouxesse qualquer limitação, porque proferido anteriormente à instituição do RGU. Mas o acórdão que limitou o pagamento ao RGU, oriundo da quarta turma desta colenda corte, é datado de dezembro de 2003, quando então já poderia tratar da compensação, mas não o fez. Assim, a decisão rescindenda, na qual se indefere a compensação, de modo algum viola a coisa julgada, pelo contrário, respeita a coisa julgada, não havendo falar em afronta ao artigo 5º, 31 da Constituição Federal. Ao contrário, data vênia, do que consta do voto condutor, quer me parecer que não é possível a dedução nos cálculos realizados para a formação do precatório sob pena, aí sim de haver violação do título executivo, que mesmo alterado em execução para determinar a limitação em razão da implantação do RJU, porque finda a competência desta Justiça do Trabalho após julho de 94, não prevê dedução, compensação nem nada semelhante. Ressalte-se que tampouco o Estado do Rio Grande do Norte buscou dar tal viés à execução, quando da interposição do recurso de revista, no qual se determinou a limitação. Nem se diga, salvo melhor juízo, que a compensação, por ser matéria de contestação, não poderia ter sido arguída na execução, no feito matriz, porque a limitação teria ocorrido muito depois de já implementado nas folhas de pagamento. Se não cabia naquele momento, talvez coubesse quando da interposição daquele recurso de revista conhecido e provido, mas não aqui em sede de rescisória. Ou seja, nós estaríamos dando a compensação em sede rescisória. Por isso que eu, com a devida vênia, eu divirjo entendendo que o recurso ordinário ele deve ser conhecido sim, mas desprovido, como decidido pela Corte de Origem. É como voto, senhor. O ministro relator vai falar, eu daria a palavra, mas é só para eu entender. Mas foi expressamente determinada a exclusão dessas verbas que estavam implantadas na folha. Mais ou menos, quer dizer, é uma questão já solucionada. Aqui é só dar cumprimento, pelo que percebi, é só dar cumprimento a uma decisão que mandou excluir aquelas verbas que estavam lá na folha. Mas o ministro relator é quem tem melhor que eu as informações. Vossa Excelência exatamente visualizou o núcleo dessa discussão. Há um acórdão do TST em recurso de revista em execução que determina a compensação, mas não aquela compensação do artigo 767 da CLT.
Até porque, quando a produção da defesa, sequer havia sido deferida a pretensão, sequer havia sido incorporada a pretensão. O que aconteceu é que o acórdão lavrado pelo TST estabeleceu um limite temporal que deveria ser observado na apuração da vantagem, julho de 94. Como eles receberam além desse limite, estabeleceu-se que no cálculo dos precatórios haveria a compensação, mas se pode entender como dedução dos valores indevidamente pagos. É uma situação inusitada, singular, diferenciada, e que exige, de fato, da nossa parte, a análise do compromisso com a defesa ou não da coisa julgada produzida no âmbito desta Corte. O Tribunal da 21ª Região, julgando agravo de petição, rescindiu na prática o acórdão da 4ª Turma do TST em recurso de revista. Com a máxima vênia, eu considero ter sido, sim, violada a coisa julgada, independentemente de se entender conveniente, justo ou injusto, em razão do momento em que a coisa julgada produzida no TST foi editada. A violação do artigo 5º, inciso 36 da Constituição, é inegável. É só verificar o comando que nela se contém, de dedução, embora com alusão à compensação, e a decisão subsequente que foi produzida pelo Tribunal da 21ª Região, afastando essa compensação ou essa dedução, como se queira entender o comando ali estabelecido. Mas eu insistiria que é preciso, de fato, para tutela da coisa julgada, determinar, primeiro, desconstituir essa coisa julgada do regional e determinar, sim, que nos precatórios sejam abatidos os valores indevidamente pagos aos beneficiários. Muito bem. Senhor presidente, apenas chamou minha atenção a expressão de Vossa Excelência, sejam deduzidos nos cálculos. Chamou minha atenção essa expressão que vem apresentada. Ministra Marilena Malma. Senhor presidente, apenas assim, não consigo concluir que tenha havido a ofensa à coisa julgada. Explico. Aqui diz assim, acoram os ministros da Igreja, 4ª Turma do Tribunal Superior do Trabalho, por unanimidade, conhecer do agravo e no mérito dar-lhe provimento para determinar o processamento do recurso de vista. Conhecer do recurso de revista por violação do artigo 114 e no mérito dar-lhe provimento para limitar a condenação até a data da implantação do regime jurídico único. Então, é 1º de julho de 94, data de edição da Lei Complementar Estadual número 122/94. Não há nenhuma, em termos de determinação, de dedução, abatimento ou compensação, como queiram. E aí, fazendo a interpretação do dispositivo com a súmula 249 do TCU, que me parece que diz que é dispensada a reposição de importâncias indevidamente percebidas de boa-fé por servidores ativos, inativos e pensionistas em virtude de erro excusável, etc., eu entendo que eu não consigo extrair dessa decisão de que tivesse havido, que haja ofensa à coisa julgada. E, por essas razões, eu estou já antecipando meu voto e concordando integralmente com a divergência apresentada pelo ministro Águia Belmonte. A França acompanha a divergência. Eminente ministro Dezena da Silva. Presidente, eu... Com todo respeito à divergência, eu acompanho o voto do eminente relator. Eminente ministro Renato. Vista regimental com nota, senhor presidente. Proclamo que o julgamento desse feito fica adiado em razão do pedido de vista regimental formulado pelo nobre ministro Renato Paiva, a quem a secretaria encaminhará notas degravadas. Também para mim. Eu poderei estar aqui, né, eu preciso ler essas notas depois. Senhor presidente, me permita uma ponderação. Sim. Não sei se Vossa Excelência já está esclarecido, que Vossa Excelência nem sempre está nas sessões. Sim. Porque aí nós teríamos que anotar que Vossa Excelência gostaria de participar, não é? Sim. Ou antecipar voto, porque seria uma pena se Vossa Excelência já esclarecido não pudesse votar neste caso. Eu estou esclarecido, mas eu quero respeitar o momento, né? Eu prefiro, agradeço a compreensão de Vossa Excelência, ministro Renato, mas eu prefiro não adiantar o voto, porque, sei lá se eu estou tão bem esclarecido como penso, eu vou ler as notas, tá bom, agradeço. Mas eu aguardo, portanto, o retorno
da vista regimental. E se eu, eventualmente, não estiver aqui, e provavelmente não esteja, aí Vossa Excelência me chama a atenção e eu virei. Tá? Eu peço ao senhor secretário... Então, para a próxima sessão. Eu peço ao senhor secretário, então, que deixe... Tá bom, feita essa observação. Tá. Pois não. Peço que me chame a atenção, mestre, para esse caso. Quando ele voltar, eu gostaria de proferir voto neste feito. Já são 12h23, mas dá para a gente seguir um pouquinho mais. Quantos tem? Tem dois processos. Vamos concluir. Apregou esse próximo. Retorno de vista regimental concedido a excelentíssimo senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, processo RO 451, dígito 36, de 2017. Relatora ministra Maria Helena Malma, que votou no sentido de negar provimento ao recurso ordinário. Tem a palavra o nobre ministro Agra. Senhor presidente, é um voto divergente, é uma situação muito peculiar, que envolve aqui uma quantidade de questões jurídicas, desconsideração inversa da personalidade jurídica, grupo econômico, problema da IN-39, enfim, eu mesmo tive alguma dificuldade para poder apreciar esse caso, que parecia uma coisa simples e que era só seguir a jurisprudência que nós já vínhamos aqui adotando para casos desse tipo, ou seja, analisar como se grupo econômico fosse, mas não é o caso. É alguma coisa que envolve desconsideração inversa da personalidade jurídica, e eu tenho a impressão que, pelo adiantado, certo, da hora, talvez fosse o caso de eu retirar e trazer em outra sessão. Pelo que Vossa Excelência anota, o caso é complicado, convém até que o ministro Lélio, o ministro Emanuel estejam aqui todos, tá bem? Então, é um caso que vale a pena que todos estejam aqui, e eu tenho também, estou à disposição para examinar esse caso, ministro Renato. A doutora Adriana também bota uma taja aí nesse que eu virei. Proclamo que o julgamento desse feito fica adiado, fica retirado de pauta. É, ministro Agra, Vossa Excelência prefere retirar de pauta ou deixar para a semana que vem? Se na semana que vem nós tivermos o quórum com o ministro Lélio, etc., pode ser semana que vem, porque já está pronto. Ele não estará presente. A doutora Adriana me acaba de me informar que ele não estará presente semana que vem. Então, eu deixo fora e, quando ele tiver, eu trago. Sim, sim. Fica adiado. Adiado. Pode ser que ele esteja na outra. Né? Mas aí chega julho, né? Não tem jeito. Ele voltará. Fica retirado de pauta a pedido do nobre ministro relator e voltará, tanto quanto possível, quando o ministro Lélio puder estar presente. Bem? Obrigado, ministro Águia. Vamos apregoar outro que envolve também Vossa Excelência. Pregou isso. Retorno de vista regimental concedido a excelentíssimo senhor ministro Douglas Alencar Rodrigues, processo RO 21638, dígito 63 de 2017, relator excelentíssimo senhor ministro Alexandre Agra Belmonte, que votou no sentido de conhecer e negar provimento ao recurso ordinário. Tem a palavra do ministro Douglas. Senhor presidente, o voto é convergente com ressalva de fundamentação, peço juntada. Senhoras e senhores ministros, alguma dúvida quanto a este caso, algum esclarecimento, divergência? O ministro Douglas converge com o nobre relator, então, não havendo divergência, proclamo o resultado do julgamento nos termos do voto proferido pelo nobre ministro Alexandre Agra, relator, e o ministro Douglas, que estudou em vista regimental, juntará o seu voto. Seu douto voto. Senhores, a boa notícia: não há mais processo e condições de julgamento nesta manhã. Então, agradecendo a tantos quantos contribuíram, declaro encerrada a sessão. Maravilha. Graças a Deus. Não é, doutora Adriana? Graças a Deus. Julgamos muito. Julgamos bem, né?